Boa tarde a todos. Vamos retomar a nossa sessão da 17ª reunião pública ordinária da diretoria da ANEEL. Mas, senhores diretores, antes de retomar nossa sessão pública, eu preciso compartilhar uma notícia triste. Faleceu nessa madrugada nossa colega Gessé Duarte Menezes, que trabalhou na ANEEL entre abril de 1998, desde o início da agência, em março de 2007, sempre na nossa Superintendência de Gestão Técnica da Informação, a SGI, onde atuou na implantação do sistema de gestão documental da ANEEL. Aqueles que são antigos aqui da casa, como eu e o diretor Elvio, trabalhamos diretamente com a dona Gessé. Muito dedicada, a dona Gessé era muito querida entre os amigos, entre os colegas aqui da agência. A dona Gessé trabalhou ainda no extinto Departamento Nacional de Águas e Energia Elétrica, o DENAE, órgão que antecedeu o ANEEL, e também, doutor Elvio, na CAEB, órgão que antecedeu o DENAE. Dona Gessé deixou sua marca aqui na ANEEL e no setor elétrico. Aos amigos e familiares da dona Gessé, nossos mais sinceros sentimentos, que Deus conforte seus corações. Gostaria de fazer esse registro, senhores diretores, antes de iniciarmos a pauta desta tarde. Diretor André, eu também queria fazer aqui uma homenagem à família e aos amigos da Gessé, realmente uma pessoa extraordinária que eu tive muito, convivi muito com ela. Ela foi nós podemos dizer que ela, o SIC que nós temos hoje se deveu muito ao trabalho dela. Ela foi a pessoa que implantou o SIC dentro da agência e um trabalho extraordinário e sempre uma pessoa muito gentil, muito alegre, solícita, e essa notícia nos chegou aqui hoje e não só nos surpreendeu, né, mas como também deixou, tenho certeza que todos que conviveram com ela muito tristes, e também quero aqui manifestar meus sentimentos e meus pêsames aos familiares e aos amigos. Feito o registro, o nosso respeito, o respeito desta agência à dona Gessé e seus familiares, eu solicito ao secretário-geral que apregoe o primeiro processo da tarde de hoje. Boa tarde, senhores diretores, senhora diretora, senhor procurador. Quebrando um pouco o rito, eu gostaria também de prestar minha homenagem à dona Gessé, que hoje a gestão documental, que à época estava na Superintendência de Gestão da Informação, encontra-se, dentro da estrutura da SGE. Então, também minhas sinceras homenagens. Conheci a dona Gessé, foi uma excelente profissional, muito dedicada à ANEEL. Uma pessoa que também estava sempre disposta a ajudar e a trabalhar com todos. Então, essa homenagem e desculpe a quebra do protocolo, senhores. Item 3 da pauta. Processo 48.500.000.32/2021-33. Assim, proposta de abertura de consulta pública para aprimoramento do lote 5, com instalações de transmissão no estado do Amapá, a ser incluído no edital do leilão número 2 de 2021, ANEEL, leilão de transmissão. Diretor relator, Efraim Pereira da Cruz. Diretores, também faço aqui, rendo as minhas homenagens à nossa ex-companheira de trabalho, dona Gessé, e de forma muito justa, doutor Ricardo Marques, o senhor quebra o protocolo e faz também a sua homenagem, né? E conforme o doutor Elvio coloca, né, a toda a instalação do SIC, eu acho que a gente sempre tem que render as homenagens às pessoas que verdadeiramente contribuem com o serviço público, sobretudo aqui, principalmente nós aqui da Agência Nacional de Energia Elétrica, que fica minhas homenagens, e rogo a Deus que conforte o coração de cada um dos familiares da dona Gessé. Senhores diretores, a gente está aqui trazendo novamente para a deliberação do colegiado, na verdade é uma incrementação à deliberação que já foi feita na questão do leilão, né? Nós tivemos a abertura da consulta pública para
o leilão número 2, e aqui a gente está fazendo uma abertura de consulta pública para aprimoramento do lote 5 com instalações de transmissão no estado do Amapá, o que já foi naquele momento explicitado a todos os senhores. Então, senhores diretores, eu me permito aqui, com as vênias necessárias, fazer apenas uma ponderação aqui no relatório. Em 12 de maio, a Secretaria Executiva de Leilões, CEL, e a Superintendência de Concessões, Permissões e Autorizações de Transmissão e Distribuição, SCT, produziram a nota técnica número 15 de 2021, por meio do qual avaliaram a questão e recomendaram que os ajustes e as complementações da minuta do edital e os anexos 1.5 e 2.5 para a inclusão do lote 5 do edital do leilão número 2 de 2021 sejam submetidos à consulta pública. Destaco também que esse processo está sob nossa relatoria e, conforme já informado lá atrás também, foi feito de forma antecipada, sendo, senhores diretores, é o que basta relatar diante do conhecimento de todos sobre o tema à hora proposto. Vamos, então, destinar a palavra à Procuradoria-Geral da ANEEL. Bom, senhores diretores, nesse caso ainda não houve pedido de parecer à Procuradoria, até pela fase que o processo se encontra, né? Então, uma fase ainda de instauração de audiência pública. Então, a Procuradoria, como costuma fazer nesses casos de abertura de consulta pública, opina pela abertura da consulta nos termos do artigo 4º, parágrafo 3º da Lei 9.427 e artigo 9º da Lei 13.848. Agradecemos aqui ao nosso doutor procurador, doutor Eduardo Estevam. E, senhores diretores, consta no relatório R1 da Resolução 25 da PR-EPE, de 9 de novembro de 20, que institui o grupo de trabalho GT Amapá com o objetivo de apresentar e discutir com o MME alternativas para apoiar, sob a ótica do planejamento da geração e transmissão, decisões sobre medidas de reforço da segurança do suprimento de energia elétrica no estado no estado, no médio e no longo prazo. Aqui não é novidade, todos os senhores conhecem, né, do ocorrido, né, e não precisa nós alongarmos muito. É nesse contexto que se avalia a inclusão do quinto lote do leilão, o quinto lote no leilão número 2 de 21, qual destaco que tal discussão já estava prevista quando da abertura da consulta pública sobre os 4 lotes iniciais, conforme consta no voto, também de minha lavra, que encaminhou decisão ao colegiado na 14ª reunião, o que naturalmente foi aprovado por unanimidade. Desse modo, após a ANEEL receber os estudos relativos ao aumento de confiabilidade no estado do Amapá, dentro do prazo esperado, foi possível estruturar novo lote, o agora denominado lote 5, contendo tais instalações para sua inclusão no objeto do leilão em caráter extraordinário, haja vista a urgência informada pelo planejamento setorial para a contratação do empreendimento. E aqui, senhores, a gente apresenta o que seria o quadro, uma linha de transmissão de 230 kV Macapá 3C1 com 10 km e uma subestação 230-69 kV, que denominada Macapá 3, com transformação de 2 transformadores de 150 MVA. Essa é uma solução estrutural para o aumento de confiabilidade no Amapá, o que todos nós também não precisamos adentrar o mérito, ficou bem conhecido e amplamente divulgado no Brasil a fragilidade do sistema do Amapá frente ao que nós acompanhamos. Até ontem mesmo, conversando com nossas áreas técnicas, a gente está entrando no mérito, senhores diretores, no tocante a Rondônia, que Porto Velho, ali atendido numa subestação Porto Velho, onde nós temos um barramento que concentra toda a entrada de energia ali na capital, que vai para Rio Branco, que naturalmente o back-to-back ali da coletora de Porto Velho não se presta tal serviço de distribuição, mas sim de escoar energia ali das usinas para o Brasil por meio da corrente contínua. Então, senhores diretores, mas só fazendo essa parte aqui, a proposta ela tem esse condão de incluir o lote 5 no leilão e destaco a questão do prazo reduzido que tem a previsão no parágrafo 2º do artigo 9º da 13.848 de 25 de junho de 19 e visa a compatibilização da data de término de ambas as consultas públicas e a não prejudicar o cronograma do leilão 2, cuja sessão pública está prevista para dezembro de 2021. Explico também, senhores diretores, que esse tratamento também foi discutido na deliberação da 14ª reunião pública naquele momento, qual discutimos que já se acharia certo nesse colegiado que esse lote estava ali num acordo entre o Ministério de Minas e Energia e a nossa casa para a entrada desse lote. Feito essas considerações,
Destaque que para o lote 5 permanecem válidas as demais análises que constam no item 3.2 e 3.7 da nota técnica 10 e na deliberação da diretoria do colegiado da 14ª, ou seja, trata-se apenas de inclusão do lote 5. Feito isso, senhores diretores, passo diretamente ao dispositivo de voto, diante do exposto e considerando que consta no processo 48.500.000.032.2021-33, voto por instaurar consulta pública exclusivamente por intercâmbio documental com período de contribuições de 20 de maio de 2021 a 14 de junho de 2021, com vistas a colher subsídios e informações para aperfeiçoar os ajustes e as complementações na minuta do edital e os anexos 1, 5 e 2/5 em face da inclusão do lote 5 no leilão número 2 de 2021, leilão de transmissão. É o voto, senhores diretores. Em discussão a matéria. Bom, diretores, eu quero aqui apenas destacar as ações céleres, né, e coordenadas que todo o setor teve na busca de uma solução para poder aumentar a confiabilidade no atendimento do estado do Amapá. O desabastecimento que a gente teve, né, que foi vivenciado pela população do Amapá no fim do ano passado, ele exigiu de todos nós atitudes urgentes, né, no primeiro momento, para restabelecer o fornecimento de energia e, na sequência, para a gente encontrar solução para evitar a situação, que situações como aquela pudessem acontecer novamente. Então, acho que, nesse sentido, eu gostaria de agradecer a dedicação de todos os servidores, né, e todos aqueles que trabalharam para que fosse possível incluir essas obras ainda no segundo leilão de transmissão desse ano. E, dito isso, eu quero apenas parabenizar a sensibilidade e o voto proferido pelo relator e já antecipo aqui minha concordância com o encaminhamento. Eu também queria fazer só uma ponderação, indo além das providências que foram tomadas para o pronto restabelecimento, que envolveu diversas instituições e pessoas aqui da ANEEL, o trabalho da área de fiscalização da agência. Eu, como todos sabem, sou egresso dessa unidade e, no passado, nós tínhamos processos mais morosos. Esse evento ocorreu em novembro, doutor André. E nós já temos a apuração completa dos fatos pela área de fiscalização, tanto na perspectiva da concessionária, como também do operador nacional do sistema elétrico. Um trabalho muito célere, eu diria que está se tornando praticamente um padrão das áreas de fiscalização da ANEEL, o que nos dá bastante conforto de rapidamente responder à sociedade no momento mais importante, que é do restabelecimento, mas também na apuração das responsabilidades pelo evento. Então, nesse expediente em particular, eu queria saudar o trabalho do superintendente, doutor Giacomo, da assistente, doutora Jaqueline, e da equipe técnica envolvida nas apurações deste importante evento. Também, diretor Sandoval, me associando às suas palavras, a da diretora Elisa e a do nosso relator, doutor Efraim. Primeiro, ressaltar a pronta resposta do setor elétrico para a segurança energética no estado do Amapá. Depois do episódio do final do ano passado, então já estamos aqui com a solução de planejamento para levar segurança energética ao Amapá e saímos da situação de atendimento radial. Seria a construção dessa subestação Macapá 3 e ficaria a 10 quilômetros da subestação onde tivemos a intercorrência, que é a Macapá 2. Então, essa solução será estrutural para o estado. Já estamos em maio, já abrindo audiência pública para que esse lote seja submetido a edital de leilão, já com os relatórios R todos estudados. O segundo ponto, com um olhar para trás, diante do que aconteceu, assim como fez o diretor Sandoval, ao qual me associo às palavras, exaltar o trabalho da fiscalização da agência, que agiu de maneira rápida, e hoje nós temos uma multa aplicada na LMTE,
que representa 3,5% da receita anual da empresa, no valor de 3,6 milhões, foi a maior multa aplicada até agora na história da ANEEL, e temos uma penalidade aplicada no operador nacional do sistema, que representa 0,88% de sua receita. E deixar claro que a penalidade aplicada ao operador nacional de sistema, devido ao blackout ocorrido no Amapá, em novembro de 2020, ele em nenhum momento será pago pelo consumidor. Essa penalidade, conforme o artigo 7º da Resolução 780 de 2017 da ANEEL, será paga pelos associados do ONS, sendo que o valor não será repassado, em hipótese alguma, à tarifa dos consumidores. Diante das duas penalidades aplicadas, ainda cabe análise de recurso aqui no colegiado da ANEEL, e os dois órgãos, tanto a LMTA concessionária e o ONS, que é um órgão regulado e fiscalizado na ANEEL, apresentaram recursos e isso será apreciado oportunamente aqui pelo colegiado. Bom, feito esse esclarecimento, nada mais a ser acrescentado. Submeto a matéria à votação. Eu acompanho o voto do relator. Também acompanho o voto do relator. Eu também acompanho a proposta do eminente relator, diretor Efraim Cruz. Voto com o relator e assim proclamo que a diretoria da ANEEL, por unanimidade, decidiu instaurar consulta pública exclusivamente por intercâmbio documental com período de contribuições entre 20 de maio e 14 de junho de 2021, para colher subsídios e informações para aperfeiçoar os ajustes e as complementações da minuta do edital e anexo 1 a 5 e 2 a 5 em face da inclusão do quinto lote no leilão 2/2021 ANEEL leilão de transmissão. Próximo item. Senhores diretores, os próximos itens do diretor relator Sandoval serão lidos de forma conjunta, se eu não me engano. Então, pergunto ao diretor se ele quer que eu leia todos os itens de uma vez ou a cada deliberação nós vamos anunciar um por um item. Doutor Ricardo, eu preferiria que nós chamássemos todos os processos, porque há um núcleo comum na deliberação, de fato, que de posse que seria repetitivo eu ler todos os processos. Na realidade, eu compilei um voto que já está disponível aos diretores, onde eu trago a deliberação conjunta dos quatro processos. Então, podem ser chamados quatro processos e na leitura do voto eu trato cada item no bloco comum e naquilo que for específico eu ressaltarei na leitura do voto. Tá. Temos uma outra questão que é a pedido de sustentação oral para os itens 14 e 16, como anunciado no início, do representante do Conselho de Consumidores da Copel, senhor Ricardo Vidinich. Bom, sobre o pedido de sustentação oral, eu submeto aqui ao colegiado, considerando que o pedido não é feito por parte interessada direta aqui na deliberação, proponho indeferir o pedido. Não existindo objeção, então está indeferido o pedido de sustentação oral, Ricardo. Passarei a leitura, então, dos itens 13 a 16, senhores. Item 13, processo 48.500.000.117/2020-31 e mais 5 processos. Assunto, autorização para a Voltalha Energia do Brasil Limitada implantar e explorar sob regime de produção independente de energia elétrica, PI, as centrais geradoras eólicas, Eolcanudos 5, 6, 8, 9, 11 e 12, localizadas no município de Canudos, estado da Bahia. Item 14, processo 48.500.000.439/2020-80 e mais 6 processos. Assunto, autorização para Sertão Brasil Energia Solar, EIRELI, implantar e explorar, sob regime de produção independente de energia elétrica, as centrais geradoras fotovoltaicas, UFV Sertão Solar Barreiras, 15 a 21, localizadas nos municípios de Barreira, estado da Bahia, e outras providências. Item 15, processo 48.500.000.489/2020-21 e outros 7, assunto, autorização para as empresas Enel Green Power, Aroeira,
SA. A mãe nem queria essa mesa, ela estava lá, porque tipo, Enel Green Power, Aroeira 2 SA, Enel Green Power, Aroeira 3 SA, Enel Green Power, Aroeira 4 SA, Enel Green Power, Aroeira 5 SA, Enel Green Power, Aroeira 6 SA, Enel Green Power, Aroeira 7 SA e Enel Green Power, Aroeira 8 SA, implantarem e explorarem, respectivamente, sob regime de produção independente de energia elétrica, as centrais geradoras eólicas, EOLs, Aroeira 1 a 8, localizadas no município de Morro do Chapéu, Estado da Bahia, e outras providências. Item 16. Processo 48.500.004598/2020-53 e mais 8 processos. Assunto: autorização para a Sky Energy Sammamed Projeto Solar SPL Limitada implantar e explorar, sob regime de produção independente de energia elétrica, as centrais geradoras fotovoltaicas, UFVs, Sky Sammamed 1 a 9, localizadas no município de São Mamed, Estado da Paraíba e outras providências. Diretor, com pedido de vista, Sandoval de Araújo Feitosa Neto. Eram esses 4 itens na leitura da sequência, senhores. Bem, obrigado, doutor Ricardo. Senhores diretores, eu compilei todos esses processos aqui, como todos sabem, no bojo de uma discussão que foi travada aí nas últimas reuniões com relação a uma quantidade expressiva de processos de autorização de usinas solares, majoritariamente, como também eólicas, e, ao mesmo tempo, uma pouca ou inexpressiva, não vou dizer inexpressiva, mas uma reduzida comprovação de implantação de fato desses empreendimentos, o que estava trazendo uma sobrecarga de trabalhos tanto na Agência Nacional de Energia Elétrica como também no Operador Nacional do Sistema Elétrico. E essa discussão ela estava acontecendo num ambiente já de estudos para revisão da Resolução Normativa 876, o que ao longo desse período acabou ocorrendo com o sorteio na última segunda-feira, ontem, para a revisão desta importante resolução, cujo processo ficará a cargo do diretor Efraim Cruz, conforme deliberação no dia de ontem. A nossa ideia aqui é trazer algumas reflexões que, em grande medida, já estão incluídas no processo de AIR instruído pela SCG, mas que, de alguma forma, alguns pontos relevantes a gente destaca no presente processo. Pois bem, em 12 de janeiro de 21, por meio da correspondência 12 de 2021, a Voltale Energia do Brasil solicitou autorização para implantar e explorar as eólicas Canudo 5, 6, 8, 9, 11 e 12, complementando a documentação até 11 de março de 21. Em 22 de janeiro, por meio da correspondência 17, as empresas Enel Green Power, Aroeira 1 a 8, solicitaram autorização para implantarem e explorarem as eólicas referentes, complementando a documentação até 30 de março de 21. Em 25 de janeiro de 21, a Sertão Brasil Solar Energia solicitou autorização para implantar e explorar as usinas solares fotovoltaicas Barreiras 15 a 21, complementando a documentação até 25 de março de 21. Em 27 de janeiro, a Sky Energy São Mamed Projeto Solar SPE solicitou autorização para implantar e explorar as usinas solares Sky São Mamed 1 a 10, encaminhando os documentos necessários à instrução do correspondente processo. Em 12 de abril de 21, inclui os processos referentes à usina solar Barreiras na pauta da 12ª reunião, entretanto, decidi retirá-las para esclarecer aspectos relevantes acerca da escassez de margem de escoamento no ponto de conexão. Em 27 de abril de 2021, então nós temos aí menos de um mês, por meio dos memorandos 88 a 91,
solicitei à SCG que realizasse, com apoio da SFG, instrução complementar aos referidos processos para avaliação do histórico das empresas requerentes quanto ao comportamento e eventuais penalidades aplicadas no desenvolvimento de outros processos de outorga de autorização dos serviços de energia elétrica. Em resposta, a SCG emitiu as notas técnicas 267 a 270 em 13 de maio de 21. É o que temos a relatar. Doutor André, a Procuradoria. Procuradoria. Bom, senhores diretores, nesse caso não houve pedido de parecer, então a gente supõe que não há uma questão jurídica a ser enfrentada, até porque o processo de outorga ele envolve basicamente a instrução com documentos, né? Então, a resolução 876 exige que o interessado apresente documentos, estando esses documentos em mãos, né, e instruindo o processo, a autorização é concedida. Então, talvez realmente não haja complexidade para que seja feita uma consulta formal para a Procuradoria nesses casos. Sendo assim, a Procuradoria opina pela presunção de legitimidade do ato que viesse a ser praticado pela diretoria. Maravilha. Obrigado, doutor Eduardo. Antes de fazer a leitura aqui do voto, apenas constar que a diretoria da ANEEL, e esse movimento foi feito por todos os diretores, no momento em que identificamos conjuntamente a necessidade de algumas aprofundamentos a respeito da matéria. Então, alguns processos de minha relatoria que trago hoje para a deliberação entraram na pauta e saíram. Houve também um pedido de vista que eu já trago também como... já trago encaminhamento, e também isso ocorreu com a relatoria de outros diretores, tá? Doutora Elisa e também o doutor Elvio e o doutor Efraim. O doutor Elvio trouxe alguns processos na reunião passada e por restar completa a instrução daqueles processos e trago agora também para a deliberação por considerar que os pontos trazidos e questionados às unidades técnicas foram sanados e também adicionalmente que já foi emitida a instrução para revisão da norma. Então, entendo que eventuais aprimoramentos serão tratados aí no horizonte próximo. Também queria destacar que esse período de um maior aprofundamento não levou mais de um mês ou pouco mais do que isso, o que demonstrou aqui por parte da relatoria e também das áreas técnicas, um intenso trabalho para que encontrássemos uma solução ou um ponto de equilíbrio. E é isso que nós estamos trazendo para a discussão. Durante a instrução do processo de autorização, algumas discussões acerca do acesso, principalmente de usinas solares fotovoltaicas, e aí no caso específico, na subestação Barreiras 2500 KV, o projeto inicial submetido à análise de consulta de acesso contemplava as usinas solares Sertão Solar Barreiras 6 a 24, cada uma com 50 megawatts de potência instalado, que totalizaria 950 megawatts, no barramento de 500 kV da referida subestação. No entanto, o Operador Nacional do Sistema Elétrico, por meio do relatório em referência, de 1º de março de 2021, registrou ser viável a conexão de apenas 350 megawatts. Diante dessa restrição, a interessada apresentou um novo pedido de autorização, agora contemplando apenas a potência viável para a conexão. O requerimento foi analisado pela SCG com recomendação favorável à emissão de autorização. Após desse processo ter sido distribuído para minha relatoria, fui informado da existência de outra empresa interessada em obter acesso na rede básica no mesmo ponto de conexão, para o qual o ONS teria emitido também informação de acesso com indicação de disponibilidade de 350 megawatts. Neste contexto, decidi retirar este processo da pauta de 13 de abril de 2021 e avaliar de forma mais abrangente os aspectos
os procedimentos regulamentares para emissão de autorizações. A discussão ora apresentada trouxe à tona a necessidade de uma melhor avaliação sobre o processo de autorizações, principalmente quanto aos seus impactos para a expansão do sistema de transmissão, a necessidade de mecanismos regulatórios que promovam uma maior previsibilidade e factibilidade de conclusão dos projetos, bem como evitem ou minimizem litígios, como que fora acima descrito, e eventuais práticas de mercado. Assim, nos próximos parágrafos, apresentarei informações quantitativas e qualitativas para subsidiar encaminhamentos no sentido de aprimorarmos o processo de emissão de autorizações. Aqui, senhores diretores, se me permitem, como eu falei, o voto ele consta aqui uma farta análise feita juntamente com a SCG e SFG, que eu deixarei aqui para consulta futura, mas apenas destacar aqui alguns números. Por exemplo, em 2020, nós tivemos, entre potência outorgada de PCHs, UTEs, eólicas e solares fotovoltaicas, em 2020, o total de 13.320, o que se aproxima muito da capacidade instalada da usina hidrelétrica de Itaipu, que, como eu já disse, completou 47 anos ontem. Desses, aproximadamente a metade é usina solar fotovoltaica. E já em 2021, nós estamos com um total de 5.850 e 2019, 9.815. Os processos de emissão de outorgas estão estabelecidos na resolução 876. A referida resolução prevê que a ANEEL analisará, como muito bem apregoado pelo Procurador-Geral Substituto, apenas uma análise documental, dentre elas a disponibilidade de recurso para a geração de energia, capacidade instalada, acesso às instalações de distribuição ou transmissão de energia elétrica, conforme informação de acesso. Diante dos números apresentados, observa-se o surgimento de uma competição por margem de escoamento, tanto nos sistemas de transmissão quanto nos de distribuição. Esse fenômeno tem provocado um excesso de solicitações de informação de acesso ao operador nacional do sistema. E como se trata de empreendimentos de pequeno porte, a demanda ao ONS se mostra muito pulverizada. E conforme relato do próprio operador, dificulta de forma relevante a realização dos seus trabalhos. Em reunião realizada com a ONS, foram relatadas diversas dificuldades no tratamento destes pedidos, dentre eles, apresentação de solicitações de avaliação para acesso de um mesmo empreendimento em mais de um ponto de conexão, o desafio da realização de diversos estudos eletroenergéticos de forma pulverizada, diante de suas características dinâmicas e interdependentes, diversas incertezas sobre a destinação ou não da margem de escoamento, tendo em vista que a informação de acesso consiste em um documento de caráter precário e poderá não se converter em custe, contrato que sim assegura o uso efetivo da margem de escoamento. De acordo com a Superintendência de Fiscalização, quando fazemos um recorte de abril de 2021, temos que 981 empreendimentos de geração, atualmente outorgados pela ANEEL, 417, aproximadamente 40%, possui algum marco de implantação já atrasado. E aqui eu trago do voto uma apresentação desses números, apenas para destacar em torno de mais de 30% de usinas solares fotovoltaicas encontram-se em atraso e como também algo em torno de 30% das usinas eólicas, ou um pouco menos do que isso. O universo atualmente monitorado de empreendimentos de geração com outorga e que ainda não entraram em operação comercial atinge 971 usinas, sendo que a grande maioria, ou seja, 724,
são eólicas ou fotovoltaicas. Das 724 usinas, 77% não tem qualquer compromisso no ambiente de contratação regulada, ou seja, não vender energia nos leilões promovidos por esta agência. Dessas 557 usinas que não têm compromisso no ACR, 422, ou seja, 75%, nem sequer iniciaram as suas obras. Dessas que não iniciaram suas obras, 146 estão com algum marco de implantação em atraso. Então, se nós pensarmos 557, 422 estão em atraso. Desculpe, nem iniciaram as obras. E das que iniciaram, 146 estão com algum marco de implantação em atraso. A sistematização dos procedimentos de análise pela ANEEL, bem como a consolidação dos regulamentos para a outorga, tornou o processo de concessão de autorização muito célere. Entretanto, em caso de dificuldades para a implantação da usina, como descumprimento do cronograma de implantação ou não atendimento a condições previstas no ato autorizativo, a revogação da autorização, por sua vez, obedece a um rito muito complexo e muito demorado. Aqui nós destacamos alguns números que, entre 2015 e 2020, a SFG lavrou 174 termos de intimação. Desses 78 casos, a ANEEL confirmou a proposta da área técnica. Reverteu a decisão e arquivou o TI em 61 casos. E em outros 35 encontram-se ainda pendentes de análise pela diretoria. Esse tempo de instrução de processos dessa natureza leva em torno de 12 meses. Agora, fazendo aqui alguns comentários a respeito do principal ponto de controvérsia nos processos, que é a disputa por margem de conexão. Conforme anteriormente mencionado, dentre os documentos exigidos para a emissão de outorga de autorização, consta a apresentação da informação de acesso, que é emitida pelo operador nacional do sistema elétrico. Este relatório, em grandes linhas, ele diz inicialmente se é viável ou não aquela outorga, como também indica eventuais restrições e condições de operação, como também a viabilidade ou não do escoamento da energia gerada pela usina requerente. É importante destacar que a informação de acesso consiste em documento precário, que não garante a margem de escoamento indicada ao seu detentor, sendo que existe risco de ocupação dessa margem antes da efetivação do custo pelo empreendedor. De posse dessa outorga, o agente pode fazer a solicitação de acesso a partir da ONS. A partir da solicitação, a ONS realizará uma avaliação mais profunda das condições de acesso e, posteriormente, emitirá o parecer de acesso. A partir desse momento, 90 dias estão estabelecidos para que o respectivo custo seja assinado. E aqui também no voto há um conjunto de procedimentos que são e devem ser observados pelas empresas quando de firmar o compromisso para a conexão. Aqui, senhores diretores, no item aprimoramento do processo de obtenção de outorga, eu apenas faria aqui alguns destaques que já constam, inclusive, no próprio estudo de AIR trazido pela SCG, SRG e SFG na revisão da 876. A primeira delas é com relação às garantias financeiras. Como todos sabem, a implantação de usinas solares fotovoltaicas não exige garantias, o aporte de garantias financeiras. É apenas destacar que no passado nós tínhamos exatamente o mesmo problema com usinas eólicas e que após o aprimoramento da regra e a consequente obrigatoriedade no aporte dessas garantias, nós trazemos no voto gráficos que demonstram uma melhor tempestividade, um menor atraso na execução desses empreendimentos. O que a gente entende, claro, após uma
importante, competente e necessária discussão com a sociedade, é que este é um ponto importante na discussão. Não há nenhuma certeza antecipada por esta relatoria, razão pela qual aguardamos as competentes diligências que serão realizadas na revisão da norma. Outro ponto que nós trouxemos e tentamos aplicar ao que está atualmente regulado é no que se refere ao cumprimento do artigo 16 da Resolução Normativa 876 de 2020, a qual eu solicitei complementação nas análises das presentes outorgas. A ideia a ser alcançada era identificarmos na cadeia societária dessas empresas eventuais geradores que não cumprissem de forma tempestiva as obrigações junto à ANEEL com essas outorgas, o que, para nossa felicidade, não ocorreu, nenhum problema foi identificado pela SFG e SCG. Então, sob essa perspectiva, os processos estão aptos a serem autorizados. Passando especificamente à análise dos requerimentos de outorga, nós temos o requerimento de outorga da Sertão Brasil Energia Solar Eireli, por meio da nota técnica 173, a SCG avaliou as informações apresentadas pela requerente e concluiu que foram atendidos os requisitos constantes na Resolução Normativa 876. A requerente faz jus ao desconto de 50% na TUST e TUSD, referente à autoprodução ou comercialização de energia elétrica. Com relação às análises complementares que foram solicitadas, não foram identificadas inadimplências que comprometessem a autorização do empreendimento. Da mesma forma, com relação à energia, à voltalha da energia, por meio da nota técnica 145, a SCG avaliou as informações apresentadas pela requerente, também considerando atendidas os requerimentos, as exigências e procedimentos constantes na Resolução 876. Em instrução complementar, também não foram identificados inadimplências ou problemas que desabonem o processo de autorização. Destaco apenas que, neste caso específico, a requerente possui 18 centrais de geração em implantação, das quais 13 estão com o cronograma em dia, uma está adiantada à instalação e 4 estão atrasadas. Apesar de constar um atraso, não vemos óbice à emissão do ato autorizativo. Com relação aos requerimentos da Enel Green Power, também entendemos atendidos os requisitos da Resolução 876, também em instrução complementar não foram identificadas inadimplências associadas ao grupo econômico. A SCG, para este grupo, identificou 106 outorgas de geração, das quais 86 estão em operação e 20 na fase de implantação. Dessas 20 que estão em implantação, verificou-se que 9 estão com obras adiantadas em relação ao cronograma, 3 estão com as obras em dia e 8 estão com cronograma em atraso, e também verificamos que não é um atraso que compromete a execução dos empreendimentos. Queria destacar, no que se refere aos empreendimentos da Enel Green Power, que na semana passada recebemos um telefonema do presidente do grupo, o Dr. Nicola, e também do vice-presidente do Conselho de Administração, e também em contatos mantidos com a diretora de regulação do grupo, nós os tranquilizamos no sentido de que o rigor na instrução desses processos por parte da ANEEL, por óbvio, como foram demonstrados pelos números aqui trazidos do grupo Enel, não afetariam empresas que possuem um histórico de implantação de empreendimentos robusto e compromissos junto ao poder concedente e a essa agência reguladora. Sendo assim, tanto ao doutor Nicola como também ao doutor Mário Santos, houve o compromisso de fazermos a mais rigorosa e exigente possível instrução dos processos, dando
plena isonomia a todos os agentes com os critérios que aqui adotamos e trouxemos para julgamento. Por fim, no que se refere ao empreendimento Sky Energy São Mamed, projeto solar, também identificamos o cumprimento de todos os procedimentos previstos na resolução normativa 876, em instrução complementar pela Agência Nacional, pela SCG, não foram identificados nenhuma inadimplência com relação ao presente grupo, razão pela qual também consentimos, trazemos uma manifestação favorável para a emissão da outorga. Destaco que este foi um processo de vista da diretora, da eminente diretora Elisa Bastos, e eu já aqui antecipo o acompanhamento com o voto da eminente relatora. Então, feito a leitura do voto, e como eu já disse, há um amplo arrazoado no presente voto, que contou com a ajuda das áreas técnicas importantes para contextualizar a ampla análise que fizemos a respeito do tema. Então, diante do exposto do que consta dos processos 48.500.000439 de 2020, 48.500.000633 de 2020, 48.500.000632 de 2020, 48.500.000631 de 2020, 48.500.000559, 48.500.000451, 48.500.005514, todos de 2020, voto por aprovar a emissão de resoluções autorizativas na forma de minutas anexas, que visam, primeiro, autorizar a Sertão Brasil Energia Solar Eireli a implantar e explorar as usinas solares fotovoltaicas Solar Barreiras 15 a 21, no regime de produção independente de energia elétrica, cada com uma potência instalada de 50 megawatts e potência líquida declarada de 49,55 megawatts, bem como das respectivas instalações de interesse restrito. Estabelecer em 50% o percentual de redução a ser aplicado à TUST e TUSD aplicável às usinas solares fotovoltaicas Barreiras 15 a 21, nos termos da legislação e nas regras de comercialização de energia elétrica. Diante do exposto também, e do que consta dos processos 48.500.000117, 116, 115, 114, 112, 111, todos de 2020, voto por aprovar a emissão de resoluções autorizativas na forma das minutas anexas, que visam autorizar a Voltalha Energia do Brasil a implantar e explorar as eólicas Canudos 5, 6, 8, 9, 11, 7, no regime de produção independente de energia elétrica, cada uma com potência instalada de 48 mega e potência líquida de 47,52, bem como das respectivas instalações de interesse restrito do gerador. Estabelecer em 50% o percentual de redução a ser aplicado à TUST e à TUSD, referente à autoprodução e à comercialização de energia elétrica proveniente das eólicas retrocitadas. Também voto por aprovar nos processos 48.500.004089, 4090, 4091, 4092, 4093, 4094, 4095 e 4096, todos de 2020, aprovar a emissão de resoluções autorizativas na forma das minutas anexas, que visam, primeiro, autorizar a Enel Green Power Arueira 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, a implantarem e explorarem, respectivamente, as centrais geradoras eólicas Arueira 1 a 8, sob regime de produção independente de energia elétrica, cada uma com potência instalada de 30 mega e potência líquida de 28,5. Para as usinas também retrocitadas, estabelecerem 50% o percentual de TUST e TUSD referente à autoprodução e comercialização de energia. E, por fim, com relação aos processos 48.500.004598, 97, 96, 95,
94, 93, 92, 91, 90 e 89, todos de 2020, aprovar também a emissão de resoluções autorizativas na forma de minutas anexas, que visam autorizar Sky Energy São Mamed, projeto solar, a implantar e explorar as usinas solares fotovoltaicas São Mamed, Sky São Mamed 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10, no regime de produção independente, cada com potência de 50 mega e potência líquida de 49.550. Também estabelecer para as usinas retrocitadas o desconto a ser aplicado na TUST e TUSD, aplicável à autoprodução ou comercialização de energia provenientes das usinas solares fotovoltaicas. Este é o voto, senhores diretores. Em discussão. Bom, diretores, eu quero aqui parabenizar essa profunda análise que foi realizada pelo diretor Sandoval para esses casos de autorização de outorga e reconhecer aqui que, sobre a batuta do diretor Sandoval, que a gente começou a ter um olhar assim, tanto quanto mais criterioso na análise dessas autorizações, o que é algo de suma relevância, aqui para a agência. Eu concordo com o diretor que a revisão da resolução 876 é o caminho mais adequado para o aprimoramento dos processos, e aí eu acho que toda essa análise, que eu poderia dizer que é uma mini AIR, diretor Sandoval, que o senhor fez no seu voto, vai colaborar muito, né? É o caminho mais adequado para a gente aprimorar os processos por meio de consulta pública, né? Então, estou completo acordo com o que foi proposto. No caso das usinas fotovoltaicas, Sky São Mamed, consta na informação de acesso a conclusão favorável à conexão das usinas, né? Todavia, está registrado no documento, né, o condicionante de restrição de geração dessas usinas, né, em situação de contingência no sistema de transmissão da região. Eu entendo que essa restrição de acesso é diferente de outros casos trazidos aqui pelo diretor Sandoval. Acho que nesses outros casos existiam aspectos relevantes acerca de escassez de margem de escoamento no ponto de conexão das usinas, né? E, de fato, cada caso concreto ela possui a sua particularidade. Entretanto, acho que ciente que a informação de acesso ela consolida uma avaliação preliminar de viabilidade sistêmica de acesso, e aí a gente consegue identificar que é possível que restrições não indicadas na informação de acesso elas sejam detectadas no parecer de acesso. Ou seja, a informação de acesso ela não garante qualquer tipo de condição para o gerador, né? A garantia da disponibilidade da conexão e uso do sistema de transmissão, ela passa a existir somente quando da celebração do CUST e do CCT. Então, nesse contexto, eu concordo com o posicionamento trazido aqui pelo diretor Sandoval, que eventuais restrições de escoamento no ponto de conexão elas não podem ser utilizadas como um fator motivador para excludente de responsabilidade, no que diz respeito à impossibilidade de entrada em operação comercial no prazo previsto no cronograma da usina. Acho que são essas as minhas considerações, no mais, apenas parabenizar todo o trabalho feito pelo diretor Sandoval com tanto cuidado e atenção. Obrigado, diretora Elisa. Na realidade, eu tenho mais é agradecer, porque a diretoria, de forma uníssona, entendeu essa preocupação. O diretor André, que tem mais tempo de casa, identificou que nós tivemos, na realidade, com o tempo, as histórias se repetem. Nós tivemos essa corrida por outorgas no passado, com usinas, pequenas centrais hidrelétricas, o doutor Elvio também. Teve posição privilegiada nessa história, acompanhou de muito, muito de perto, até mais perto do que o próprio diretor André. O diretor Elvio estava lá no dia a dia dessa discussão. Depois nós tivemos isso já com as usinas eólicas, que também
houve o aprimoramento feito na matéria. Então, de alguma forma, a gente, o regulador, ele não pode ser estático, né? Ele tem que, à medida que os incentivos ocorrem, os contrabalanceamentos têm que ocorrer, os contrapesos, porque senão a gente acaba se deparando com problemas maiores no futuro. Então, o que nós temos aqui é uma abertura do debate. Então, vai ser feita essa discussão na revisão da norma. O diretor Efraim seguramente vai se aprofundar bastante na matéria, de forma que a gente entende que essas questões que foram trazidas, elas apenas apresentaram alguns problemas, ou nem diria problemas, mas algumas reflexões. E é o que a gente espera que na revisão da norma, essas discussões, como diz o doutor Elvio, subam à superfície. É isso, Du. Obrigado, diretora Elisa. Eu queria também, diretor André, fazer aqui uma breve observação também, especialmente pelo que disse o diretor Sandoval, né, em relação a ter acompanhado desde o início aí o processo lá com as PCHs, mas não só com elas, né? Eu acho que, e aí vou usar a mesma expressão que ele usou, né, que o regulador ele tem que estar atento a isso, né? A regulamentação ela é viva, né? Ela vai sendo ajustada à medida que o tempo vai determinando isso, né? Eu lembro que no início da ANEEL, se eu não me engano, lá de 98, eu acho que é uma resolução de 98, que era, aí o doutor André vai ter uma boa memória para isso, que era a resolução 112, que tratava de... Nós tínhamos uma resolução para pequenas centrais hidrelétricas ou para hidrelétricas e uma outra resolução, que era a 112, que cuidava das outras fontes. E na época, lá em 98, era absolutamente incipiente a eólica, a fotovoltaica nem aparecia. Então, e à medida que o tempo foi passando, nós tivemos a necessidade de criar uma resolução específica para eólica, separando, né, a termoelétrica da eólica e da fotovoltaica, e fomos, à medida que o tempo foi passando, com o crescimento, né, de cada uma das fontes, nós sentimos a necessidade de criar resoluções específicas e chegamos aí na 876, né, que tem... agora uma necessidade de uma revisão, até por conta desse elemento novo, né, que é a conexão das usinas. E como as fontes elas acabam, tirando talvez a pequena central, né, porque ela está mais espraiada pelo território nacional, mas algumas fontes elas têm uma concentração maior em algumas áreas do país. Que é o caso, por exemplo, no Nordeste, com uma grande concentração de eólica e hoje fotovoltaica, a questão da fotovoltaica, que eu sempre lembro aqui do norte de Minas, né, que tem aí uma grande concentração e com uma necessidade de nós avaliarmos aí o acesso dessas fontes para que não se criem restrições, né, ao crescimento dela em alguma região por conta de falta de acesso. Então, eu acho que é muito bem-vinda essa revisão, esse estudo, até porque nós não podemos ter... eu acho que esse é um problema mais do planejador do que nosso, mas, de qualquer forma, eu acho que tem ali que se avaliar muito bem o crescimento do sistema de transmissão, né, das instalações de transmissão, de modo geral, para que ele não fique ocioso, por outro lado, também não seja menor do que a necessidade da implantação da geração. Então, acho que é muito bem-vinda e também quero elogiar aqui o trabalho do diretor Sandoval, propondo aí essa revisão. Bom, senhores diretores, também parabenizo aqui o overview que o diretor Sandoval nos trouxe com esse seu voto, e externo aqui uma preocupação que tenho. No seguinte sentido, estava ontem, ontem não, semana passada, até me preparando para proferir a aula magna do curso de regulação de energia do IDP, que inclusive o diretor Sandoval, o diretor Efraim, o diretor Elisa são professores, e me permiti estudar aqui o PDE 2021-2030. E no PDE,
deixa claro que nós precisamos algo em torno de 6 mil megawatts por ano para atender a demanda do país. Esses 6 mil megawatts é pulverizado entre todas as fontes que temos: hidráulica, térmica, térmica com combustível fóssil, térmica com combustível renovável, estou falando aqui gás natural e bagaço de cana-de-açúcar, PCHs, usinas eólicas, usinas fotovoltaicas. E veja o que está acontecendo, que eu extraio aqui do voto do diretor Sandoval e da análise que a Superintendência de Concessão de Geração fez. Senhores diretores, têm noção de quantos megawatts foram otorgados entre outubro de 2020 e abril de 2021 de usina eólica e fotovoltaica? Otorgados não, perdão, foram emitidos DROs. 93 mil megas. Se a demanda anual do país é de 6 mil megas, para todas as fontes, como é que nós emitimos 93 mil megas de DRO? 64 mil megas de fotovoltaica e 29 mil megas de eólica. São quase 1.000 usinas fotovoltaicas e quase 300 usinas eólicas. Eu fico preocupado, doutor Efraim, o senhor tem uma missão grande com o sorteio de ontem, que é tratar da resolução normativa que vai dirimir isso, porque nós estamos dando aqui DRO para 1.300 usinas. Cada DRO dessa exige uma nota técnica e um despacho publicado no Diário Oficial da União. Dessas DROs, o senhor sabe quantos se revestiram em outorga? São 9 mil megas de usina fotovoltaica e 3 mil megas de usina eólica, totalizando 12 mil megas de outorgas. Então, essa é um pouco a preocupação que o diretor Sandoval aqui externa e que a gente se associa a ela. Existe aqui, num primeiro momento, um excesso de trabalho aqui da agência e no segundo momento, ato seguinte, nós vamos estressar a questão da conexão à equipe do NS. O que precisa ser feito é uma responsabilização entre a outorga e a construção do empreendimento. A gente não pode aqui estar na agência reguladora emitindo papel ao vento. Olha só o problema que está acontecendo nessas DROs. Os agentes pedem a DRO, não tem compromisso com a execução do empreendimento e, como se fosse pouco, ainda exige a atualização da RO. Tem vezes que muda as características técnicas da DRO, então se faz um ajuste nessas DROs para ajustar a característica técnica, não só uma vez, mais de uma vez. Então, nós estamos gerando uma quantidade de papel, uma quantidade de burocracia que não tem compromisso com a efetividade, que é a implantação do parque, ou seja, a implantação da usina. Então, essa reflexão precisa ser feita. A gente precisa ter compromisso entre os atos e a implantação das usinas. E aí, aqui, a nossa equipe já está estudando, se debruçando para isso. No caso das usinas eólicas hoje, no caso das usinas solares hoje, nós temos 460 usinas solares em implantação, 170 usinas solares atrasadas. Isso aqui também exige uma atuação da Superintendência de Fiscalização. E temos 395 usinas solares com obras não iniciadas. Quando olhamos as usinas eólicas, temos 328 usinas eólicas em implantação, 83 atrasadas e 168 com obras não iniciadas. Então, veja que acho que está precisando buscar. A agência precisa, de fato, exigir compromisso entre a outorga e a implantação do empreendimento. E aqui, com todo o cuidado das discussões internas que já tivemos, a intenção não é criar barreira de entrada para nenhum player. Então, esses compromissos eles devem ser devidamente sopesados para não criarmos barreira de entrada.
mas o que não dá para a gente continuar persistindo é nesse modus operandi. O diretor Sandoval lembrou bem que no passado nós vivíamos uma situação similar a essa com o PCHs, é o que se criou, cunhou o termo aqui na agência, isso lá em 2006, de o empreendedor sentado na cachoeira. E naquela época, o que é que a ANEEL fez? A ANEEL emitiu um termo de intimação para todas as outorgas de PCHs que não tinham obras iniciadas para revogar o ato de outorga, justamente para buscar esse compromisso entre o outorgado e a construção do empreendimento. Hoje, o cenário de solar, vejam só, senhores diretores, o Brasil, de acordo com o PDE que foi emitido recentemente pela EPE, até estava na solenidade que se deu lá na usina de Itaipu, com a presença do ministro de Estado, quando da celebração do convênio para que Itaipu assumisse os custos do retrofit do HVDC que lhe interliga Itaipu a São Paulo, naquela oportunidade, acho que questão de 2 meses atrás, foi emitido esse PDE, onde aponta a necessidade de 6 mil megas por ano. Nós temos aqui emitido 93 mil megas de DRO de solar e eólico. Então, acho que tem alguma coisa errada aí. Isso merece uma reflexão, porque nossas equipes elas estão trabalhando em regime de estresse e a gente precisa ter compromisso. Não se justifica jogar papel ao vento. A gente precisa compromisso. Os empreendedores que vão realizar os empreendimentos, então, esses empreendedores devem obter a outorga, mas não um simples ato de obter papel sem compromisso com a execução do empreendimento que leva a essa situação que estamos vivendo. Nós temos aqui uma necessidade de 6 mil megas por ano de todas as fontes e estamos com 93 mil megas aqui só de solar e eólica. Isso exige a atenção da agência, exige uma eficientização, né, na nossa atuação, mas isso já está sendo debatido nas áreas técnicas e o diretor Sandoval já vem de algum tempo externando esse desconforto, né, quando a gente, então, por sua solicitação, foram retirados todos os processos de pautas para que pudesse se fazer esse ajuste. E trazendo aqui um dado interessante também, como é que está a evolução nos últimos 5 anos dessas outorgas? Então, a gente observa que, em 2017, nós tivemos praticamente 89 empreendimentos e 1.000 megas. 2018, 25 empreendimentos e 580 megas. Em 2019, dá o boom. A gente sai para 249 empreendimentos, 9 mil megas. E 2020, 364 empreendimentos, 13 mil megas. E 2021, que estamos em maio, já ultrapassou quase 2019. Nós temos 228 empreendimentos e 9.196 megas. Então, de fato, acho que estamos precisando otimizar esse processo. Está claro, está evidente, os números falam por si só. Estamos precisando, sim, fazer uma otimização nesses processos. Doutor André, só fazer uma reflexão. A primeira reflexão é dizer, eu acho que a gente precisa até mesmo ter um olhar interno aqui de como que a gente chegou nesse ponto, né? 90 mil em DROs e a gente sabe verdadeiramente que não tem onde colocar essa energia. Mas, enfim, é um ponto de reflexão interna, a gente saber por que que chegou nesse ponto, né? Para a sua preocupação, doutor André, no tocante ao ponto que a gente, agora esse tema merece todo especial, eu vou dizer que, para além do doutor Elvio ser o professor dos leilões aqui, já ter passado pela CEL, eu vou dizer que o meu professor de geração, eu só vou derrubar essa parede aqui para essa relatoria desse processo dar uma agilizada. Então, assim, acho que esse processo merece uma atenção toda especial. 876, o doutor Sandoval também foi o alavancador dessa atenção aí de ter um olhar especial, sobretudo por ver essa movimentação, que de certa forma foi uma movimentação que saltou aos olhos,
né, precisou um diretor ter uma atenção a esse processo e suspender um pouco esse modelo que verdadeiramente não se mostra o mais adequado, muito menos o mais acertado. Então, eu acho que a regulação, e com a ajuda dos colegas aqui, eu brinco com o Dr. Elvio aqui, que é o nosso, é o homem da geração, mas a gente sabe que a gente vai ter apoio de todos os senhores para a gente colocar isso o mais rápido possível, a abertura da consulta pública, para tratar desse tema, porque verdadeiramente ele merece ser tratado de forma urgente. E aqui todos sabem, né? A gente sabe o porquê dessa corrida. Né? Essa corrida, ela não, nada mais é do que relacionada à questão do incentivo. Então, vamos ver de forma muito transparente, de forma muito previsível, mas, sobretudo, com muito diálogo com os agentes e com a sociedade, que a gente precisa de um setor elétrico extremamente equilibrado, sustentável, né? Para que nós possamos aí ter vida longa para esse setor e não a gente entrar numa espiral aí de problemas. Eu não vou nem dizer espiral da morte, eu vou dizer espiral de problemas. Né? Então, acredito que aqui, com a ajuda de cada um dos senhores e das nossas áreas técnicas, a gente vai conseguir evoluir, e não tenho dúvida. Doutor André, um extremo conhecedor também desse mecanismo de geração, e a gente vai poder se ajudar e botar essa regulação na praça o mais rápido possível e trazer, eu vou dizer assim, trazer o feito à ordem, doutor Elvio, trazer as coisas para os trilhos, para que a gente não tenha aí dissabores aí na frente. Eu vejo, eu tenho até preocupação, porque, dito de outra forma, a gente tinha uma regra e a gente, de certa forma, abriu a porteira e está aí, 90 mil em DROs. Vai fazer o quê? Se fechar agora, a gente abre campo com a judicialização fácil. Né? Então, acho que, mas enfim, a 876 vai ter possibilidade, senhores diretores, da gente poder avançar, dialogar bem e construir aí um caminho do entendimento para o setor elétrico. Só tem um princípio, doutor Efraim, eu volto a insistir aqui. É ter responsabilização entre a outorga e a construção do empreendimento. Agora, como fazer isso? Aí temos esse amplo debate, esse amplo diálogo. Mas não dá para continuar do jeito que está, simplesmente emissão de papel, sem nenhuma cobrança de responsabilidade com a execução do empreendimento. Isso, esse modelo, sinceramente, não dá para continuar nele. Mas se a gente tem 90 mil outorgado em DRO, a gente sabe que não tem carga para isso, né? Mas, enfim, eu concordo com o senhor. Acho que a gente como vai conseguir disse, trazer... Como ele disse, o PDS sinaliza que é 6 mil por ano. Então, em 10 anos, são 60 mil. A gente tem aqui 15 para 15 anos, só eólico e solar. E o que fazer com as nossas fontes hidráulica, gás natural, biomassa? Já dá para fechar o departamento de DRO da agência, porque a gente já está garantido pelos próximos 20 anos. Já dá para fechar esse departamento por enquanto e esperar as coisas folgarem novamente, né, doutor? Então, só precisa tomar cuidado, porque nós estamos com índice de desemprego elevado no Brasil. Mas, diretor Efraim, eu só queria fazer aqui, primeiro, que eu estou absolutamente à disposição e eu sempre considero que essas paredes aqui, elas são imaginárias, viu? Então, pode considerar que... Eu sempre considero que não temos nenhuma parede aqui em nenhuma das salas. Aliás, eu gostaria muito de retirar as paredes, mas eu acho que talvez seja vai dar trabalho para o Francisco. Facilitará a minha vida no tocante a dividir a máquina de café, doutor. Tá certo. O diretor Sandoval, eu só queria esclarecer um único ponto aqui antes de fechar aqui a discussão. É que eu fiquei com dúvida e uma dúvida recente aqui. Acho que no encaminhamento que você trouxe no seu voto, tem lá no item 37, no item 38 do voto, é uma proposta de alterar as resoluções autorizativas para inserir a questão da conexão. Né? Aí eu fiquei na dúvida se a proposta de texto que está no item 38, ela trata apenas para as usinas que se enquadram no inciso 1º do parágrafo 1C, né, do artigo 26 da lei, ou se para todas, porque quando a gente verifica que de todas essas usinas, quem faz jus a essa condicionante dos 48 meses é apenas Sertão Solar Barreiras, as demais não, por causa da questão do prazo do pedido. Aí eu imagino que seja assim, para quem tenha direito a condicionante, né? Porque como o voto foi feito de todos os processos num único voto, aí eu não sei se foi essa a intenção
ou se mais para esclarecer mesmo. Então, a condicionante dos 48 meses para o caso do voto em questão fica só para Sertão Solar Barreiras. Exatamente. Aqui, na realidade, ao longo da leitura do meu voto, esse voto foi feito, esse item específico, ele foi feito um ajuste. Eu já estou mandando aqui para o e-mail dos diretores. Mas, em linhas gerais, doutora Elisa, já estou encaminhando. Só um momentinho, por favor. Sete. Momentinho. A redação atende. Acabei de mandar. Tá, mas Não é. assim, o ponto principal é aqui, ó. A inclusão de, aqui no parágrafo 38, que é o que está citado, eu estou sugerindo a inclusão de parágrafo ao artigo 4º da minuta proposta pela SCG, conforme o texto a seguir. E aí o ponto trazido por você está aqui no parágrafo 1º. O percentual de redução somente será aplicado se o início da operação de todas as unidades geradoras da usina ocorrer no prazo de até 48 meses, contados da data de sua outorga, em atendimento ao inciso 1º do parágrafo 1C do parágrafo 1C do artigo 26 da lei. E aqui no parágrafo 2º, no caso, no acesso aos sistemas de transmissão e distribuição, a autorizada deverá observar a legislação e regulação específica, inclusive quanto a eventuais riscos e restrições técnicas relacionadas à sua conexão e uso nos termos já informados, indicados na informação de acesso. Não, perfeito. Era mais para compreender se a intenção mesmo é que se mantenha isso apenas para quem tem o direito, né? Que no caso, nesses casos específicos, tanto da Eólica Canudos, Aroeira, Sertão Solar Barreiras e a Sky, apenas a Solar Barreiras é que entra nessa condicionante dos 48 meses. Exatamente. E aí, no caso das usinas que não se enquadram na transição, ela terá apenas um parágrafo único. Perfeito. Tá? E, nesse caso, seriam os dois para aquelas que se enquadram, e as que não se enquadram será um parágrafo único. Tá. Não, perfeito. Obrigada, era essa a dúvida, esclarecer. Deixa eu aproveitar também e fazer, uma vez que foi colocada essa questão da informação de acesso, também essa restrição, esse parágrafo que está sendo colocado, acho que é um parágrafo, né, diretor Sandoval, ele é para a usina que tem, ou as usinas que têm alguma restrição no acesso, não é isso? Perfeito. Tá, então, considerando isso, talvez, não quero antecipar nada, não, porque os processos estão inscritos aí na sua ordem, mas o processo 33, o item 33, né, que era um processo que eu fui o relator, a diretora Elisa traz um voto de pistas, ele tem uma situação bastante semelhante. Então, em nome da padronização, talvez pudéssemos, aprovado a sua sugestão, nós poderíamos também transferir essa mesma redação para os atos de outorga que fazem parte do item 33. E aqui, só uma dúvida, diretor Elva, aqui relativa à questão da condicionante dos 48 meses. Também, né? Porque ele tem uma restrição de acesso, não, a informação de acesso ela restringe o despacho da usina como um todo, né? Diferentemente do caso no item 33, sem querer antecipar, todos os casos trazidos aqui pelo diretor Sandoval também têm restrições na informação de acesso. Então, se for alterar lá, eu sugiro que a gente altere aqui também. Eu não sei se a gente deixa essa discussão, começa agora, a discussão agora. Diretora Elisa, eu tenho um ponto aqui nessa discussão que era importante, antes de a gente avançar, ouvir as áreas técnicas, ouvir o que é que a SRT acha disso e a própria SCG. Eu tenho a impressão que as duas superintendências, acho que tem pontos importantes para agregar esse debate. O que está sendo apresentado aqui é a forma como vinha sendo feito, padronizado, né?
Então, tá sendo proposta agora introduzir isso nos atos de outorga, mas eu fico... não tenho opinião formada ainda, tá? Mas acho que antes de tomar qualquer decisão, eu sugiro que era importante que o colegiado escutar tanto a SRT como a SCG. Diretor André, só para porque a gente está falando de duas questões distintas aqui na questão da resolução. A primeira é uma clarificação em relação ao que está disposto no parágrafo 1C do artigo 26 da lei, que é um ponto apenas de esclarecimento, como o diretor Sandoval está trazendo. E o outro ponto é a inserção de um limitador, de uma restrição à própria informação de acesso, considerando que essa informação de acesso existe restrição. Então, são dois pontos novos aqui na discussão, só para... Assim, o que eu colocaria, assim, diretora Elisa, quando há restrições indicadas pela informação de acesso, o meu entendimento é que deva ser colocado uma referência, uma citação na outorga. E eu vou, assim, antecipando um pouco a discussão, porque ela acabou aflorando aqui, e tem que ser assim, no meu entendimento, porque senão nós vamos criar um ambiente propício para judicializações. Então, ex ante, quando nós colocamos da forma mais suave e abrangente possível, quando a gente coloca que a autorizada deve atender a legislação e regulamentação específica, inclusive quanto a eventuais riscos e restrições associadas, só um momento, inclui riscos e restrições técnicas relacionadas à sua conexão e uso nos termos já indicados na informação de acesso, ou seja, a gente remete à informação de acesso. Não precisamos... Ou seja, esse texto genérico, né? Exatamente. Nós não precisamos colocar aqui que tem limitação de despacho de usina A, de usina B, não, porque isso é dinâmico na operação do sistema. Então, a gente coloca isso... A informação de acesso é um documento muito precário, né? Exatamente. Mas, ainda assim, doutor André, ainda por ser precário, isso pode haver um entendimento que alguma... questão lá prevista poderá ser requisitada ou invocada, avocada como direito. Perfeito, Sandoval. Eu tinha interpretado, compreendi melhor agora a colocação do diretor Helder. Eu tinha pensado que a gente tinha que colocar remeter a informação de acesso na outorga, mas não é isso. É fazer essa abordagem mais genérica. É um disclaimer. Eu acho que, desculpe, diretora Elisa, eu estou aqui, hoje eu passei o dia, a reunião inteira, atropelando aqui a sua fala. Por favor. Não, eu concordo, a gente tinha até discutido isso, acho que uma redação genérica lá vem no sentido de agregar, não vejo problemas algum nisso, mas aí, diretor Sandoval, se eu puder contribuir aqui no seu item 38, quando você propõe aqui o parágrafo 2º, né, do artigo 4º, que viria na resolução, eu sugeriria pôr um ponto final em restrições técnicas relacionadas à sua conexão e uso, ponto. Ao invés de seguir nos termos já indicados na informação de acesso, porque daí a gente estaria restringindo, levando para a informação de acesso. Se a gente tira essa referência, ele fica genérico e ele parte tanto informação de acesso quanto o próprio parecer de acesso, que é o documento que trata desses pontos. E uma outra sugestão é, isso aqui não caberia como um artigo ou um parágrafo único, porque ele está dentro do tema que diz respeito a desconto, né? Assim, duas coisas. Eu concordo com relação à elaboração, ela eventualmente pode ser gerado um outro artigo, não vejo nenhum prejuízo, isso aí é uma melhor... Essa é uma melhor técnica de escrita. Até os advogados chamam isso de
Não vou me lembrar aqui, não vou me arriscar não, porque da última vez que eu tentei falar sem pesquisar, me dei mal. Então, agora com relação a manter nos termos já indicados na informação de acesso, eu insistiria, diretora Elisa, pela seguinte perspectiva. No momento que nós emitimos a outorga, a única referência técnica que temos é a informação de acesso. Então, eu deixaria. É claro que quando for assinado o contrato de uso do sistema de transmissão, eventualmente essa informação de acesso pode nem ser mais útil, porque você vai ter um custe, né? Desculpa, você vai ter uma solicitação de acesso. Mas eu preferiria deixar. Eu acato a questão de abrir um novo artigo, mas eu insistiria em deixar aqui como nos termos já indicados na informação de acesso. Então, a gente poderia colocar não se limitando a, porque assim, pode ser que as restrições estejam além da informação de acesso. Eu acho que, senhores Elisa e Sandoval, me permita aqui fazer uma fala para tentar contemporizar. Eu acho que no acesso ao sistema de transmissão e distribuição, o ato de outorga, ela deve conter um dispositivo, né, mais genérico, no sentido que a gente deve observar a legislação e regulamentação específica, inclusive quanto a eventuais riscos e restrições técnicas relacionadas à conexão. A gente remeter o texto da informação de acesso na outorga, acho que isso não se coaduna com a proposta que a gente está tratando aqui. Não seria bom citar o texto da informação da informação de acesso na outorga? Isso pode nos gerar alguns problemas. A minha preocupação... A ideia é deixar mais generalista mesmo. A minha única preocupação em colocar nos termos já indicados na informação de acesso é o seguinte, e o que vai acontecer se não existir restrição na informação de acesso, mas tiver depois? Então, assim, a gente está se limitando? Essa que é a minha dúvida. Eu acho que é preferível tratar isso se isso acontecer. A gente ficar tentando adivinhar o que vai acontecer, ou se vai ou se não vai ter, eu prefiro uma redação um pouco mais específica sobre um ponto e um tema, mesmo remetendo à outorga, do que pensar em algo generalístico, porque isso pode acontecer ou vai acontecer. Se acontecer, isso vai ser tratado no momento adequado. Não, esse texto nos limita. Sim, mas é que ele é um texto, gente. Nesse exato momento, ele é um texto restritivo e ele é limitativo mesmo. Então, posso fazer uma proposta? Nos termos, nos termos já indicados na informação de acesso e não se limitando a eles. Porque daí... isso vai ser avaliado à luz do que ocorrer eventualmente no parecer de acesso. Senhores, a informação de acesso é um texto muito superficial. A gente pode citar, eu acho que estamos aqui todos imbuídos do mesmo propósito. Tem que colocar um texto generalista apontando que tem restrição. Agora, limitar a outorga, a informação de acesso, uma etapa tão superficial, isso pode gerar problemas no futuro. Tá, Só um ponto. No momento que a gente emite a outorga, a única informação que temos é a informação de acesso. Isso. Então, eu não vejo razões para que nós não citemos este, que neste momento é o único documento que temos. E é o mais importante. Eu acompanho essa mesma percepção do diretor Sandoval, porque, de fato, ele é, inclusive, um documento obrigatório. Você não emite a outorga se você não tiver esse documento que é a informação de acesso para que o ONS, ou, eventualmente, a distribuidora, né, ela diga que existem condições para acesso daquele empreendimento num determinado ponto da rede. Esse ponto da rede pode ter restrições. Então, ele já está definido nessa informação de acesso. O problema é esse, doutor Elco, que a informação de acesso é tão preliminar
E se a gente coloca a informação de acesso no ato de outorga, então, se acontecer algo diferente no parecer de acesso, o agente vai alegar alguns pontos, e isso pode virar excludente de responsabilidade. O ponto todo é esse, que a informação de acesso é muito preliminar. O que vale é o parecer de acesso. O parecer de acesso, sim, é o instrumento completo, que eu acho que é o que todos queremos. Mas como na outorga nós não temos o parecer de acesso, temos só a informação de acesso, que é um documento preliminar e muito genérico, se a gente deixa isso gravado na outorga, isso vai gerar uma série de dificuldades, inclusive relativa à excludente de responsabilidade, para reflexão. Inclusive porque o parecer de acesso também é dinâmico, ele se altera ao longo do tempo até que o parecer de acesso se viabilize, né? Eu vou manter, e aí eu vou explicar aqui por quê, né? Primeiro que o único documento que nós temos para emissão da outorga que indica a viabilidade da outorga é a informação de acesso. Num segundo momento, e aí está muito claro nos procedimentos de rede, que a conexão ela somente ocorrerá após um competente específico estudo de solicitação de acesso. E uma vez emitido, solicitado o acesso e emitido o parecer de acesso e assinado o CUST, qualquer citação que a informação de acesso tenha, ela vai deixar de existir. Mas, no momento da outorga, é a única coisa que temos. Mas, hein, Sandoval, já que está tendo esse debate técnico aqui, vamos chamar o superintendente da área da regulação de transmissão, doutor Leonardo, para que possa... trazer mais elementos, mais detalhes, para que possa subsidiar aqui o melhor encaminhamento aqui, entre os diretores. Não, Ricardo, por favor, coloca o Leonardo na sala. Até para que ele possa trazer essa clareza para a gente. Porque todas as outorgas emitidas até hoje, elas não trazem essa referência. A proposta aqui, então, é que a gente evolua e faça uma referência à conexão. Até aí concordamos todos. Aí, ao fazer essa referência à conexão, é o que estamos discutindo, né? A preliminaridade, ou seja, o caráter superficial do parecer, da informação de acesso e do parecer de acesso. Leonardo já está aqui na sala, Leonardo. Então, eu queria lhe pedir que você colocasse aqui a visão da SRT sobre esse debate para nos ajudar a encaminhar uma conclusão. Primeiro perguntar para o doutor Leonardo se está assistindo a reunião, se está acompanhando o debate, né, doutor André? Boa tarde, senhores diretores. Eu estava sim, doutor Cunha. Eu nem pergunto, porque eu tenho certeza que está. O superintendente tem que estar acompanhando as matérias das áreas afins. É melhor até ele não dizer nada sobre isso, né? Se ele está aqui, não estava assistindo. É por isso, doutor Elf, é indagação, entendeu? Porque se o cara estiver dando aquela tremida, a gente já sabe. Aqui no teletrabalho, né? De repente está fazendo outra coisa, mas a gente está acompanhando aqui, sim, os itens e a deliberação. Estava acompanhando aqui a discussão e qual que é o ponto, né? Informação de acesso é um requisito hoje para outorga, né? Apenas para geradores, então a gente tem outros acessantes do sistema, distribuidoras, consumidores, que sequer precisam solicitar informação de acesso. O processo normalmente é parecer de acesso. O parecer de acesso, ele vale por 3 meses, então ele estabelece a condição e tem uma validade, porque aí sim tem a garantia, e depois assina-se o contrato. Contrato do sistema, né, do INS, com o usuário, garantindo ali as condições do parecer. Pode ter restrição, pode não ter, etc. Então, informação de acesso é um documento bem, eu vou chamar assim, mais superficial do que o parecer. Não são apresentados todos os estudos, e é mais para indicar viabilidade. Então, olha, tem ali a conexão naquela subestação, né? A transmissora é a transmissora X, e o gerador pode, então, fazer a solicitação de outorga aqui para a ANEEL. Então, é comum, pode acontecer da informação de acesso não trazer restrições e o parecer de acesso depois, com as mesmas condições do sistema, indicar restrições, né? Isso pode acontecer. E agora que a gente tem uma condição
em que a gente está tendo várias outorgas, né, pode acontecer também da condição do sistema mudar com o tempo, né? Lembrando que a informação de acesso ela não tem a validade. Então, o gerador ele pode entrar com o processo aqui na ANEEL, o processo ocorrer por 3, 4, 5, 6 meses, a informação de acesso está ali, porque ela não tem sequer a validade como o parecer de acesso tem. Então, como já sempre existiu essa condição, a gente entende que colocar uma restrição eventual da informação de acesso na outorga não é bom, porque fica parecendo que você está consagrando uma condição, né, carimbando, que ela é escrita em pedra, e não é. Na verdade, ela pode e muito provavelmente vai mudar. E isso não é uma realidade de agora. Mas, o que a gente... Vou inverter a pergunta. Eu já entendi o seu racional. Eu vou inverter a pergunta. Quando eu dou uma outorga, a priori ela vem lastreada com uma informação de acesso, correto? Correto. Ok. O que o doutor Sandoval ora propõe ao colegiado é o seguinte, é que se essa informação ela indica algum tipo de restrição, que isso seja colacionado no ato de outorga, correto? Até aí tá. Agora eu vou dar um passo lá na frente. O doutor Sandoval é um agente do setor elétrico, fez o pedido e mesmo a gente sabendo que há alguma restrição, a gente não coloca sob o prisma de liberdade. Aí amanhã acontece alguma coisa como aconteceu na GNA. Aí ele diz o seguinte, ei, você me outorgou com plenitude e agora tu me aparece com restrição excludente que está taxada. Se eu coloco de partida que há uma previsão de restrição ali, eu estou assegurando uma certa precaução ao regulador e, sobretudo, ao sistema no tocante ao futuro? É uma pergunta boa. Eu entendo que não. Entendo que não porque a informação de acesso ela já faz parte de toda a documentação da outorga, sempre fez, de todos os acessantes. A gente colocar ela na outorga significaria o quê? Significaria que aquela ali é a restrição do sistema? Mas e outras que podem surgir? Mas eu, as outras ainda não estão no, na mesa. Agora, aquela que não está na mesa, eu coloco o outorgado, participa, bida no leilão com a margem X e diz o seguinte, eu não entrei por culpa da transmissão. Agora, só que é o seguinte, aí o Sandoval vai julgar o processo e vai lá e traz assim, opa, mas já era consabido que existia restrição X, ela pode sair ao longo do tempo, mas a informação que eu tenho hoje era o seguinte, querido, eu tenho essa restrição X para o escoamento daquela outorga naquela plotagem. Eu queria fazer também, aproveitando essa pergunta que o diretor Efraim fez, Leonardo, eu vou pegar uma palavra que você usou e que é realmente, eu acho que ela é corretíssima, e é a que baliza sempre a emissão da outorga, que a informação de acesso ela mostra a viabilidade de conexão. Só que essa viabilidade ela pode não ser plena. Então, se nós não colocarmos isso no ato de outorga, nós podemos estar dizendo que ela é viável plenamente naquela subestação, naquele ponto de conexão. Então, quando nós colocamos que a informação de acesso mostra a viabilidade, ela está mostrando a viabilidade em que termos? Nos termos que estão lá na informação de acesso. Então, por isso eu entendo que ela deveria sim, nós deveríamos sim fazer referência à informação de acesso, até para evitar, é lógico que aqui nós somos um debate, importante debate, né? E algumas vezes nós... nós pensamos completamente diferente, né, por conta das avaliações que são feitas. Eu acho que, ao contrário do que até o diretor, e com todo o respeito, o diretor André colocou, nós podemos levar um pedido de excludente de responsabilidade. Eu acho que se nós não colocarmos é que pode levar o pedido de excludente de responsabilidade, porque nós estamos dizendo, olha, é viável plenamente, porque eu não estou apontando a restrição no ato de outorga. Entendi. Diretor Elvio, só para fazer um complemento aqui, porque, na verdade, quando a minha percepção é, e aí eu queria que o Leonardo ouvisse para dar uma resposta com essas duas visões, né?
Quando a gente aborda que eventuais restrições operativas, elas estão ali no, nos termos da informação de acesso, a gente acaba por limitar as funções que o agente estará sujeito. Essa que é a minha visão quando eu leio isso. Então, assim, você limita as condições. Você diz que é aquilo e pronto. E em relação a essa preocupação de excludente responsabilidade, para mim é muito claro que está na resolução 281, né, quando fala que não existe garantia de disponibilidade de conexão até a celebração de curso de CCT. Então, eu vejo de uma maneira distinta. Isso reafirma o modelo contrário, doutora Elisa. O fato de também não colocar, ele é suportado por isso. É por isso que eu sugeri, diretor Efraim, na proposta trazida, é colocar assim, nos termos já indicados na informação de acesso e não se limitando a eles, ou inclusive nos termos já indicados na informação de acesso, porque daí a gente não fecha o sistema, a gente deixa também o que está incluído na informação de acesso, como o que vier depois. Mas veja bem, a gente parte de uma tomada de decisão restritiva para alargá-la, se o sistema, ao longo do tempo, se comportar diferente. A gente não parte alargado para poder a gente restringir, porque depois ninguém restringe mais. Mas, porque a gente tem que pensar o que a gente dá, a gente não recolhe. Quando você coloca a palavra inclusive, você já garante que o que está na informação de acesso vai ser considerado tanto quanto o que for identificado mais para frente. Qual seria a diferença de a gente já manter isso como informação colacionada conforme o voto já traz? Não entendi sua colocação, porque assim, quando a gente coloca a informação de acesso exclusivamente, quando eu faço essa leitura, é uma leitura minha, claro, a gente limita. Quando você abrange, você tá considerando o seguinte, olha, gente, não é só o que está na informação de acesso, outros pontos podem ser avaliados e serão considerados na nossa avaliação. Só fazer um contorno. Doutor Leonardo, quando eu limito, eu me fecho? A gente está com essa preocupação, porque a gente está... Não, mas olha só, essa é a pergunta. Eu, regulador, detentor dos editais, dos leilões, que regulamento e tudo, eu, à medida do tempo, perceber que isso, conforme colocado, não está escrito em pedras. Eu percebi que as restrições se afastaram. Eu posso ter essa visão? Veja só, Efraim, só uma observação, que elas, você está pensando sempre no sentido de se afastar, mas elas podem também ser incluídas. Exato. Porque a informação ela é tão preliminar que pode ser aquela que está colocada que pode ser afastada, mas também uma grande probabilidade de ela não existir e aparecer e surgir, né, no parecer de acesso. Sim, André, esse mas é aí, aí é o que eu digo, avança. As restrições estão garantidas na 281. A questão de não garantia isso de acesso. O que eu quero falar é o seguinte, as restrições elas vão aparecendo, a gente tem algo que nos permite ao fechamento. Como também eu acho transparente para com o processo, em vez de ambiente generalístico, a gente apontar o que verdadeiramente existe. O que não fecha as portas para um ambiente de abertura ou mesmo de uma restrição mais severa. Esse raciocínio que você está desenvolvendo está perfeito se fosse só no seguinte sentido. Olha, eu tenho essas restrições, mas na informação de acesso e no parecer eu poderia removê-las, né? Mas não, pode acontecer o contrário. Que era não, essa... eu acho que pode avançar. De ser eu usado acho que pode avançar, de responsabilidade. No ato de outorga, está me trazendo que eu só tenho uma restrição, que eu me baseei na informação de acesso, que é um documento muito preliminar. Mas no ser de acesso, que é um documento já conclusivo, me aparecem mais duas. Você entendeu? Essa que é a preocupação. Então, assim, nós temos um modelo hoje que a gente não faz referência. Então, se quisermos avançar em fazer referência, poderíamos citar nessa linha, não cravar a informação de acesso, colocar nas informações, o que está na informação de acesso
e o que possa vir a surgir, é o que está sendo mas colocado. O que pode vir a surgir já está previsto nos regulamentos, entendeu? E o que está na informação de acesso também. Que pois a... é, mas aí é o que eu digo. Aí você trata e diz. Status quo original. Não tem necessidade dessa, dessa previsão no ar, porque já está nos regulamentos. Se já está no regulamento, o excesso para o regulador não é pecado. Então isso vale também para não cravar na informação. Aí é o contrário. A liberdade para o regulador é segurança jurídica invertida. Depois você coloca. Deixa eu tentar entender qual é o problema de colocar o termo, inclusive na informação de acesso, ou não se limitando à informação de acesso. Se a diretora Elisa me permite, só fazer uma observação. É lógico, nós estamos discutindo os casos do diretor Sandoval, né? Mas eu vou trazer, se você me permite, o caso lá que está no item 33, que levou, inclusive, de alguma forma, a essa discussão. Porque, de alguma forma, coincide, pelo menos em parte, com aquilo que a diretora Elisa coloca, que foi o que eu incluí no processo, no meu voto original, que a diretora Elisa agora traz o voto de vistas. E eu coloquei um parágrafo único, acho que é no artigo, eu não lembro qual é, mas eu coloquei como parágrafo único, colocando que no acesso aos sistemas de transmissão e distribuição, a autorizada deverá observar a legislação e regulamentação específica, inclusive quanto a eventuais riscos e restrições técnicas relacionadas à sua conexão e uso, nos termos já indicados na informação de acesso. Quer dizer, aqui eu estou colocando que são, inclusive o que está lá, mas não se limitando, né? Porque quando eu coloco inclusive, eu não estou limitando só a ele, e eventuais, né? Porque aquelas informações, aquilo que está na informação de acesso é uma informação que pode ser alterada. Então, ela é eventual, né? Ela pode acontecer ou não. Eu acho que essa é uma redação que parece que atende a aquilo que é a preocupação da diretora Elisa, porque nós não estamos nos limitando à informação de acesso, tem outras. Então, inclusive em relação à informação de acesso. Pode repetir o texto, diretor Elvio? Posso. Deixa eu só abrir aqui, porque eu peguei no meu... ele está assim. No acesso aos sistemas de transmissão e distribuição, a autorizada deverá observar a legislação e regulamentação específica, então aí eu estou abrangendo tudo, procedimento de rede, né, PRODIST, inclusive quanto a eventuais riscos e restrições técnicas relacionadas à sua conexão e uso, nos termos já indicados na informação de acesso. Doutor Elvio, permita uma sugestão, esse seu texto, eu só faria um reparo para essa completude que estamos tratando. Era nos termos já indicados na informação de acesso, pode dar a interpretação que estamos restritos ao parecer ao informação de acesso. Então, poderia ser também nos termos também indicados, ou seja, aí a gente já mostra que abrange-se outras informações. No voto original, diretor Elvio, tem o parágrafo único, né, e eventuais restrições operativas de conhecimento da empresa. E essa proposta aqui me parece adequada quando se coloca não se limitando à informação de acesso. Aí eu acho que atende. O que nós estamos falando, em síntese, é a mesma coisa. Primeiro, isso está nos regulamentos. Então, tanto faz estar ou não estar. Optando por estar, mas podemos optar por estar no ato. É um zelo adicional, porém desnecessário. Estando no ato, aí vamos lá. Aí a preocupação que está em aqui não é cravar a informação de acesso. É dizer que também o que está na informação de acesso, podendo surgir outras restrições. Se eu quisermos optar por trazer essa segurança adicional, então é essa redação que o Elvio coloca, né? Que não está travado na informação, a preocupação é não está travado na informação de acesso.
Acho que essa é a preocupação que o Sandoval coloca também, né? Ou seja, estamos falando aqui a mesma linguagem. É só questão de achar o texto. É. O conceito, todos estamos defendendo a mesma coisa. É, acho que esse texto proposto pelo diretor Elvio, acho que pacifica, né, essa questão. Nos acessos ao sistema de transmissão e distribuição, a autorizada deverá observar a legislação e regulamentação específica, inclusive quanto a eventuais riscos de restrições técnicas relacionadas à conexão de uso, não se limitando à informação de acesso. Pronto, isso aí pacifica o que todos estamos dizendo. Eu só queria só fechar aqui rapidamente, eu acho que depois de tanto debates tão qualificados, eu entendo que a gente tem como chegar em um texto de convergência. Primeiro, eu queria destacar que quando essa discussão aqui e outras que se antecederam com relação a esses temas de outorga só me dão a convicção que estava certo desde o princípio com relação às discussões dessa matéria. Estava passando muita coisa e sem um cuidado, uma análise mais depurada desses problemas. Eu também, Leonardo, eu entendo que se a informação de acesso é tão precária ao ponto de, em algum momento, a gente disse, olha, não chegamos a essa conclusão, mas houve uma indução de que talvez ela é tão precária que não precisa nem ser citada. Aí depois nós evoluímos no entendimento de que as restrições lá indicadas devem ser consideradas, porque é o que temos para conceder a outorga. No limite, a gente poderia, se esse conceito prevalecesse, talvez a gente deveria ter uma etapa mais rígida antes de conceder uma outorga. Está aí um ponto interessante para ser discutido, diretor André, durante o estudo que o diretor Efraim vai fazer e submeter à diretoria da ANEEL. Então, se nós temos uma informação de acesso que, no limite, pode não servir ou servir pouco, talvez a gente tenha que pensar uma forma mais qualificada para esse documento. Isso é um ponto. Outro ponto é que também é de conhecimento de todos, a autorização ela é precária no próprio conceito do direito administrativo. Então, se lá na frente identificarmos uma exigência maior, os procedimentos de rede, resolução aprovada pela ANEEL diz que a empresa tem que atender. Então, mas assim, feito essas discussões à parte, eu vou concluir aqui a minha fala, primeiro dizendo que eu concordo com aquele encaminhamento de deixarmos um parágrafo específico para a questão das restrições de conexão, e o termo correto que eu iria falar, que eu não quis antecipar sem fazer consulta, é legística. Então, atendendo a melhor prática legística, nós faremos isso, tá? E a segundo ponto, o texto trazido pelo diretor Elvio, mas que trouxe a contribuição de todos, também acato aqui para fechar o encaminhamento da discussão. E só um ponto, né? Fui contactado aqui por alguns dos agentes que estão hoje em aprovação, dizendo, pelo amor de Deus, o meu não tem nada disso, aprova logo. Eu também acabei de receber alguns pedidos desse tipo, assim, sabe? Então, vamos deixar aí os corações dessas pessoas aí mais calmos, que a ideia aqui é só aprimorarmos o texto, mas que, desde o princípio, o compromisso nosso era de concluir essa deliberação. Eu acho que essa proposta de redação, e talvez aí com a contribuição da diretora Elisa, do diretor Efraim, que também fez umas sugestões, nós eu acho que podemos chegar num bom ponto de convergência. E como é que ficou a redação final, então? Doutor Elvio, leia aí, ou doutora Elisa, os dois aí ficaram muito próximos do que eu concordo. Posso? Por favor. Ah, tá, perfeito. Eu também tenho uma proposta aqui, vamos ver se converge aqui, doutora Elisa. Pode ir. No acesso ao sistema de transmissão e distribuição, a autorizada deverá observar a legislação e regulamentação específica, inclusive quanto a eventuais riscos e restrições técnicas relacionadas à sua conexão e uso, não se limitando à informação de acesso. Eu só vou fazer uma sugestão aqui, para não usar essa palavra não se limitando, mais para uma técnica de redação mesmo,
legística. Para uma interpretação de forma mais adequada e tentando trazer o que o doutor André trouxe como sugestão, após e uso, a gente usa com a palavra bem como nos termos já indicados na informação de acesso, já que a gente está fazendo uma técnica de somatória e não uma técnica de exclusão. É, parece bem adequado, né? Gostei. Maravilha. Tá bom, então é isso. E não confundir legística com legista, tá? Porque... O diretor está aí dando uma legística para a gente. Mas nós chamamos o Leonardo e acabamos deixando o Leonardo ali só assistindo, né? Ele poderia ter feito. Eu gostei de ver o entendimento do assunto, tá perfeito, acho que foi. Avançou sem eu precisar atrapalhar muito. Então... Você pode voltar para dormir já, Leonardo. Okay. Obrigado. Obrigado, Leonardo. Obrigado pelas contribuições aqui ao debate. Obrigado a vocês. E diretor, só uma questão de ordem. Eu acho que aqui eu vou sugerir que o item 33 esteja na sequência desse, né? Ou junto com esse, porque já era o ponto do 33, né? A gente já faz o 33 na sequência. Mas aqui, doutor Elvio, só registrar o trabalho das nossas equipes técnicas. Está claro que precisamos evoluir na regulamentação. E destacar o trabalho da equipe, do time da Superintendência de Concessão de Geração, que, como podemos ver aqui, com uns mais de 90 mil megas, né, que estão liberados de DRO, a gente imagina que a equipe esteja trabalhando ali numa demanda muito grande, mas conta da demanda submetida e seguindo estritamente a resolução hoje. Que trata dos procedimentos de outorga, até porque não podem, mesmo tendo desejo, não podem inovar, tem que seguir estritamente as balizas normativas. E o desejo de aprimorar, ele foi expressado nesse trabalho envolvido para evoluirmos na norma, que na última segunda-feira foi sorteado para o diretor Efraim, seu relator desses aprimoramentos. Bom, dito isso, senhores diretores, então, em votação. Eu acompanho. Eu acompanho o voto do relator. Também voto o relator. Acompanho o relator, senhores diretores. Voto com o relator e assim proclamo que a diretoria de Daniel decidiu, então, autorizar os respectivos parques e estabeleceu os 50%. O percentual de redução a ser aplicado na TUSD e na TUSD, de acordo com o dispositivo de voto que o diretor Sandoval acabou de nos apresentar. Então, vamos chamar agora o doutor Ricardo, fazer uma inversão de pauta e já vamos deliberar o destaque, que é o que trata dessa mesma situação, para aproveitar, né, doutor Elvio, o calor aqui do debate, não perder o momento. Item 33, processo 48.500. 003691/2020-41 e outros processos. Assunto: autorização para Ourolândia Energia Renovável, Sociedade Unipessoal, SPE, Limitada, implantar e explorar, sob regime de produção independente de energia elétrica, as centrais geradoras fotovoltaicas, UFVs Ouro 1 a Ouro 18. Localizadas no município de Ourolândia, estado da Bahia. Diretor relator original, Elvio Neves Guerra. Diretora, com pedido de vista, doutora Elisa Bastos Silva. Bom, senhores diretores, acho que depois de toda essa discussão já realizada no âmbito dos processos trazidos aqui pelo diretor Sandoval, quero aqui apenas dizer que eu concordo com o dispositivo de voto que foi trazido pelo diretor Elvio, né? Quando trouxe a matéria deliberação, que é para autorizar a Ourolândia a implantar, explorar as usinas fotovoltaicas Ouro 1 ao Ouro 18 e estabelecer os 50% do percentual de redução a ser aplicado à TUSD e à TUSD, e com isso a gente fazer adaptação também de toda essa discussão acerca da resolução autorizativa. Vou fazer a adaptação do voto para constar dessa discussão que tivemos e adaptar também a resolução
autorizativa para que fique de acordo com o que discutido aqui agora no processo anterior. Dito isso, eu vou fazer a dispensa de leitura do voto e vou direto, então, ao dispositivo, que diante do exposto, considerando que constam os processos referidos, eu voto pela a emissão das resoluções autorizativas, minutas anexas, para autorizar a Orolândia Energia Renovável Sociedade Unipessoal SPE Limitada a implantar e a explorar as usinas Ouro 1 a Ouro 18 no regime de produção independente de energia elétrica, bem como suas instalações de interesse restrito e estabelecer em 50% o percentual de redução a ser aplicado à tarifa de uso do sistema de transmissão e à tarifa de uso do sistema de distribuição referente à autoprodução ou comercialização da energia proveniente da UFV Ouro 1 a Ouro 18, incidindo tanto na produção quanto no consumo nos termos da Resolução Normativa 77 de 2004. É o voto. Então, em discussão... Queria fazer, tirar só uma dúvida, sem que, não, obviamente, que não vou colocar em discussão, não, mas esse ponto, mas o meu voto, ele foi o voto com a redação que eu tinha original e que agora nós estamos alterando, né? Então, eu concordo com a alteração, então eu devo acompanhar o voto da diretora Elisa, não é isso? É uma dúvida processual aqui, só para... Doutor Elvio, a gente... bem, o meu entendimento, assim, já tivemos vários votos vistas aqui discutidos nesse colegiado, o entendimento que, pelo menos eu entendo, é que o voto visto ele tem que trazer... uma proposta que seja diferente do projeto, do processo, do voto condutor, né? Porque aí a gente... Eu fiquei com essa mesma dúvida, e aí a dúvida que surgiu foi, já que a gente está alterando a resolução, eu não vejo problema nenhum em voto por acompanhar o voto do diretor-relator. Se a construção... Como existe essa alteração na minuta de resolução... A gente construiu dessa forma, mas eu acho que a gente pode evoluir aqui. Se a construção é do colegiado, a construção ela permanece em cima do voto condutor original. Porque não seria de bom tom, não seria de bom tom e nem uma formalidade interessante a reescrita do voto de forma diferente como um voto condutor. Então, acredito que isso é o posicionamento mais adequado do colegiado se posicionar. Okay. Então, vamos lá. Nós tínhamos um voto condutor, aí foi formulado um voto vista, que mudou o voto condutor, que agora o voto vista acompanha o voto condutor. Resolvido. Não, doutor André. Não, doutor André. O que foi alterado é o ato, né? É, o voto vista não alterou o voto condutor. Esse é o ponto. O voto do doutor Sandoval... O voto vista, ele trouxe só um esclarecimento quanto àquele enquadramento lá da condicionante do artigo 1C, no meu caso, aqui no caso do processo em tela. Mas é um esclarecimento, não é uma alteração. Esse é o ponto. Esse é o ponto. E o que foi construído com o entendimento do voto? Mas houve alteração na resolução autorizativa, né? O que está no voto anterior é o que a gente tem que pensar. Reescrever um voto com esclarecimento, doutor André, não muda o voto condutor. Ok, eu entendi então, dessa forma. E como voto condutor, o que está sendo tratado aqui é aquele dispositivo que diz respeito à informação de acesso, não é isso? Que acabou de ser dirimido na sessão anterior. Esse dispositivo foi incorporado no voto condutor agora, logo o voto vista acompanha o voto condutor, só que o voto vista que está votado vai acompanhando o voto condutor anterior. Agora está correto. Perfeito. Ok. Não, então, eu voto por acompanhar o voto do diretor e relator com a alteração da resolução autorizativa. Ok. É o voto. Esse voto vai ser difícil aqui de proclamar o resultado, mas vamos lá. Em votação. Bom, eu já votei, né? Então... Eu acompanho o voto do diretor-relator com a alteração da resolução autorizativa, conforme discutido na reunião do dia de hoje. Ok. Senhores diretores, eu acompanho o voto do relator original. Eu também acompanho o voto do relator original.
Também acompanho o voto do relator original com o devido ajuste que tratamos na sessão. Assim, proclamo que a diretoria da ANEEL, por unanimidade, então, decidiu autorizar a Hortolândia Energia Renovável Sociedade Unipessoal SPE a implantar a usina fotovoltaica Ouro 1 a Ouro 18, os demais itens conforme o dispositivo de voto do relator original, que está sendo acompanhado pela diretora Elisa do Voto Vista. Só uma dúvida aqui que eu fiquei, porque acho que foi difícil acompanhar agora às 4h40 da tarde, depois de uma reunião extensa. Estamos acompanhando o voto original do diretor Elvio com a alteração da resolução autorizativa discutida na sessão de hoje. Exatamente. É isso que ficou definido. O diretor Elvio aprimorou, né, o seu voto original, que era justamente o ajuste feito no voto vista. Exatamente. Vamos lá para o próximo item. Próximo item. Item 12. Processo 48.500.0041.94/2019-26. Assunto: autorização em caráter de projeto piloto para a Sol do Piauí Geração de Energia Limitada implantar e explorar, sob o regime de produção independente de energia elétrica, PI, a central geradora fotovoltaica UFV Sol do Piauí, localizada no município de Curral Novo do Piauí, estado do Piauí. Diretor relator Efraim Pereira da Cruz. Senhores diretores, trata-se de autorização em caráter de projeto piloto para o Sol do Piauí Geração de Energia Limitada implantar e explorar sob regime de produção independente de energia elétrica, PI, a central geradora fotovoltaica UFV Sol do Piauí, localizada no município de Curral Novo do Piauí, estado do Piauí. Antes mesmo, senhores diretores, de adentrar aqui ao relatório de voto, fazer um agradecimento de forma toda especial ao diretor Sandoval, que de forma toda carinhosa tratou desse tema junto à sua cidade, ao seu estado de origem, para que nós pudéssemos construir um entendimento aqui nesse projeto piloto, de tal forma que não somente para o setor elétrico, mas a gente também tivesse ali um incremento social que o setor elétrico tem com toda a sociedade onde se instalam os nossos ativos do setor elétrico brasileiro. Então, nossos agradecimentos. Senhores diretores, em 29 de janeiro de 2019, o tema Usinas Híbridas passou a constar da agenda regulatória da ANEEL para o BN 2019-2020, com o planejamento para a realização de uma consulta pública para a tomada de subsídios subsídios no primeiro trimestre de 2019, pela Superintendência de Regulações de Serviços da Geração, Superintendências de Concessões e Autorizações de Geração SCG e Superintendências de Regulação dos Serviços de Distribuição SRD e Superintendência de Regulação dos Serviços de Transmissão SRT. Em 7 de maio de 2019, mediante a carta, a Votorantim Energia Participações SA VTRM solicitou autorização para a implantação de geração híbrida de central geradora eólica solar fotovoltaica em regime de projeto piloto. Em 21 de novembro de 2019, por meio da carta, retificou o pedido de autorização ainda em regime de projeto piloto, mas para sua subsidiária Sol do Piauí Geração de Energia Limitada, Sol do Piauí Geração, e não mais como usina híbrida, mas como uma central geradora fotovoltaica associada a outras sete centrais geradoras eólicas da VTRM. Nessa oportunidade, a empresa apresentou documentação para emissão do despacho do registro do requerimento de outorga DRO do empreendimento. Já em 12 de dezembro de 2019, por meio do despacho 3543, a ANEEL publicou o DRO da UFV Sol do Piauí. Em 11 de fevereiro de 20, por meio do ofício número 11, a SRG informou ao ONS acerca desse projeto piloto e solicitou manifestação, o qual deveria indicar eventuais pontos dos procedimentos de rede que necessitariam ser flexibilizados de modo a viabilizar a implantação do citado projeto piloto, bem como quaisquer considerações adicionais que o ONS julgasse necessárias. Em 2 de março de 20, por meio da carta, a Sol do Piauí Geração encaminhou a documentação para autorização da usina associada, inclusive a informação de acesso emitida pelo ONS. As informações necessárias à outorga de autorização foram complementadas em 6 de abril de 2020. Após reuniões realizadas em 8 e 16 de abril de 20, ambas por videoconferência, ficou acertado que o operador enviaria informação de acesso contemplando
quais pontos dos procedimentos de redes deveriam ser flexibilizados para fins de emissão de autorização da usina associada, o que ocorreu em 17 de abril de 20, mediante a carta ONS 092. Em 27 de agosto de 20, a nota técnica 90 da SRG-SCG recomendou autorizar a Sol do Piauí a implantar e explorar a UFV Sol do Piauí sob regime de produção independente de energia elétrica em caráter de projeto piloto. Em 31 de agosto de 20, o processo foi a mim distribuído. Em 29 de outubro de 20 e em 7 de maio de 20, recebi os representantes da empresa em reunião por videoconferência, o que aqui também, senhores diretores, pela envergadura do que nós estamos, tiveram presentes também a APIN através do nosso ilustre doutor Menel, que teve a honra de participar conosco. Então, senhores diretores, feito este relatório, passo aí ao nosso diretor-geral para os trâmites de estilo. Prosseguindo então os trâmites, doutor Efraim, vamos ouvir a nossa Procuradoria-Geral, doutor Luiz Eduardo Ramalho. Direito do doutor Luiz Eduardo Ramalho, estou com a fusão dos dois, né? doutor Eduardo Ramalho. Senhores diretores, não houve pedido parecer nesse caso, mas a Procuradoria não vê também nenhuma questão jurídica ser dirimida. Então, sendo assim, a Procuradoria opina pela presunção de legitimidade do ato que viesse praticado pela diretoria. Senhor diretor, obrigado, doutor Ramalho. E desde já solicito aqui, doutor secretário-geral, doutor Ricardo Marques, que faça a apresentação técnica que será conduzida pela nossa superintendência de regulação da geração na pessoa da doutora Luciana. Espero que eu não esteja errado. Eu vou apresentar a proposta de projeto piloto de usinas associadas da UFV Sol do Piauí com as eólicas Ventos de São Vicente 8 a 14, localizadas no estado do Piauí. Primeiramente, eu vou apresentar a diferença entre usinas híbridas e associadas na definição da EPE. As usinas híbridas, elas são compostas de duas fontes primárias de geração de energia, porém com um único medidor de saída e um único CUSD firmado para contratação da energia e uma única conexão à rede. No caso das usinas associadas, também há duas fontes primárias de geração, porém, elas geram separadamente energia da fonte 1 e da fonte 2, ambas com medições distintas, que posteriormente assinam um único contrato de tanto de transmissão como de distribuição, e a saída seria por meio de um único medidor. No caso do projeto piloto a ser analisado agora, nós teríamos uma mudança em relação a essa definição da EPE de usinas associadas, que eu vou explicar posteriormente. Bem, aqui está o diagrama unifilar da proposta apresentada pela empresa. Como podem ver, existem 7 centrais geradoras eólicas existentes, com 29,4 megawatts cada uma com outorga distinta, e será implantada, então, a UFV, aqui à direita, com 68,25 megawatts. Bem, eu vou apresentar agora as principais características do projeto piloto proposto. Primeiramente, teremos 8 outorgas, 7 outorgas existentes das eólicas e mais um outorga de UFV que será implantada. Além disso, os términos das outorgas serão sincronizados. Isso quer dizer que o prazo da UFV será coincidente com o prazo das eólicas. Além disso, o prazo do projeto piloto em si será de 60 meses e, posteriormente, ele terá que se adequar às regras vigentes. A contratação de uso da rede também será feita por 2 CUSTs, contratos de uso do sistema de transmissão, e 2 MUSTs, montante, e terá 2 MUSTs, que seriam os montantes de uso do sistema de transmissão, sendo que esse MUST será considerado igual a zero para a UFV,
pois ela utilizará a capacidade remanescente das eólicas em alguns períodos do dia. Além disso, a responsabilidade pela ultrapassagem desse MUST será da UFV, neste caso. O estudo será apresentado também um estudo de curtailment por um ano. O que, que significa isso? Por um ano será medido quanto que foi cortada a geração da UFV para não ultrapassar o MUST contratado, e esse estudo deverá ser encaminhado à ANEEL. Além disso, teremos a responsabilidade pela implantação de CEP também da UFV, e as multas também pela ultrapassagem, responsabilidade também da UFV. Bem, agora vou apresentar algumas outras características com relação às tarifas de uso da rede. A TUST da UFV será diferente da TUST calculada já para a eólica. O desconto na TUST será de 50% para a UFV, valendo também o desconto para as eólicas definidos na outorga das eólicas. Além disso, outros pontos importantes seriam a vedação de comercialização da UFV no ACR, então ela teria que comercializar energia no ACR, e não há previsão de comercialização com consumidor especial. E era isso que eu queria apresentar. Senhores diretores, primeiro agradecer à doutora Luciana pela apresentação, né, de forma muito didática. A doutora Luciana traz aqui quase um diagrama unifilar, doutor Elvio, fazendo uma apresentação aqui completa do projeto piloto. E aí, doutor André, eu falaria que verdadeiramente isso sim é modernização do setor elétrico na veia, né? Não o webinar, não o discurso. Isso sim é uma verdadeira modernização do setor elétrico. E lá atrás, quando eu falei que essa casa aqui, a cada uma das decisões, ela vem promovendo modernização. A gente está com a modernização do próprio resposta da demanda, que a gente deu uma melhorada no projeto piloto e está uma resposta relativamente interessante da sociedade. E agora a gente deve abrir a consulta no seu final. Recentemente conversei com a Câmara de Comercialização, que tem dado aí vários insights sobre também a resposta da demanda. E aqui a gente está com um projeto piloto, de certa forma, que a gente vai ali, aquilo que a gente sempre diria nas nossas margens de transmissão, né? Aquilo que a gente vem a tentar suprir, né? E eu diria que esse trabalho aqui, de certa forma, a gente está trazendo aí para o Piauí, por isso eu fiz a fala do Dr. Sandoval. Os piauiense deve ter orgulho de ter um diretor na casa, sobretudo um diretor que briga muito quando o ponto trata-se do Piauí. Mas aqui desse projeto tem um ponto importante, senhores diretores, que é da conveniência e da oportunidade do projeto piloto. Conforme destacado nas sessões anteriores desse voto, o projeto piloto traz uma oportunidade ímpar de se avaliar os rebatimentos de sua implantação no uso de transmissão e distribuição, na comercialização de energia, na regulação da geração e nos processos de gestão de outorga. Ademais, essa implantação permitirá avaliar questões como o corte de carga com obrigatoriedade ou não de sistema elétrico de proteção, e assim contribuirá para o amadurecimento de questões relativas às usinas híbridas e às associadas. Especificamente quanto ao prazo da outorga, essa UFV usará o MUST remanescente das 7 eólicas a ela associadas. Assim, propõe que a vigência dessa autorização se limite à vigência das usinas eólicas, ou seja, 7/3/2051 é que é o projeto aí, a outorga original dessas usinas. Então, senhores diretores, feito aqui esse item da questão da conveniência e da oportunidade, e nada mais é do que um projeto piloto, é aquilo que a gente está testando para partir para uma regulamentação um pouco mais robusta, né? Aqui, de certa forma, enxergando o que verdadeiramente teremos de rebatimento. Então, senhores diretores, feito o esclarecimento aqui trazido diante do exposto e considerando o que consta no processo 48.500.4194-19, voto pela aprovação de resolução autorizativa conforme em minuta em anexo, que visa autorizar em caráter de projeto piloto a Sol do Piauí Geração de Energia Limitada a implantar e explorar a UFV Sol do Piauí
sob regime de produção independente de energia elétrica, com potência instalada de 68 mil quilos e potência líquida declarada de 67.014, bem como das respectivas instalações de interesse restrito e B, estabelecer em 50% o percentual de redução a ser aplicado à TUST e à TUSD referente à autoprodução ou à comercialização de energia proveniente da UFV Sol do Piauí, incidindo tanto na produção quanto no consumo nos termos da Resolução Normativa número 77, de 18 de agosto de 2004. É o voto, senhores diretores. Em discussão. Queria só, diretor Efraim, agradecer aí as referências que foram feitas. Eu acho que o diretor André conhece muito bem a região do semiárido do Nordeste. Nós temos três características que vinculam inexoravelmente essa região. Doutor Sandoval, me permita, o senhor está falando de Coremas? Também de Coremas. Mas, como eu estava dizendo, essa região ela tem três características, duas delas trazidas pela natureza e uma delas por um conjunto de fatores historicamente que envolvem essa região. Podemos até imaginar que algumas delas decorrente de alguma dessas características físicas. É a região no Brasil que tem o menor índice de desenvolvimento humano do país e eu diria que algumas das menores do mundo. Mas tem duas dádivas mais recentes que a gente espera que, por meio de políticas públicas, possam ajudar a transformar essa região, que é o grande potencial solar e o grande potencial eólico dessas regiões. Então, aqui nós temos no projeto trazido pelo diretor Efraim, a soma de dois, na realidade nós temos os efeitos individuais dessas duas fontes de energia, que são benéficos para a região, e agora nós temos o aproveitamento conjunto em um mesmo sítio, aproveitando toda a infraestrutura que já existe na região. Então a gente acredita fortemente que isso possa beneficiar aquela população. Eu trazer um ponto, o diretor André, o diretor Efraim vão lembrar, acho que a diretora Elisa já estava no colegiado, esse grupo que vai se implantar no estado do Piauí, eles, entre as compensações sociais que tinham que fazer, eles aparelharam completamente uma escola na cidade de Curral Novo. Mas, pasmem, a escola não tinha energia elétrica. Em pleno século XXI, uma escola com mais de 200 alunos não tinha energia elétrica. Naquela ocasião, nós estávamos julgando o processo de universalização da Equatorial Piauí. E, graças a um pedido nosso, diretamente à Equatorial Piauí, essa escola foi energizada antes do prazo previsto no programa de universalização e as compensações sociais do grupo Votorantim puderam chegar e beneficiar os alunos da escola Ramada. Eu tinha me comprometido com o poder público local de ir ao local, mas isso coincidiu com a pandemia e, infelizmente, não pude ir ainda. Formalmente, essa escola ainda não foi inaugurada, mas, claro, está funcionando, mas em função das dificuldades causadas pela pandemia, não foi formalmente inaugurada, mas isso é o que menos importa. O que importa é a eletricidade que chegou nessa escola e o que importa também é que as compensações sociais puderam ser entregues à unidade escolar e mais ainda temos agora aqui a aprovação de um investimento que também gerará riqueza e renda e desenvolvimento para aquela micro-região que eu posso assegurar aos senhores. É muito pobre. São esses os meus comentários, diretor Efraim. Muito obrigado. Senhores, me perdoem, senhores diretores, Casa de Ferreira, Espeto de Pau, eu tinha caído aqui, mas pela sala do Elvio aqui, que a gente não tem parede, eu consegui ainda escutar, viu, doutor Sandoval?
Bom, também quero fazer alguns comentários em relação a esse projeto. Inicialmente, quero aqui parabenizar o diretor Efraim pelo voto e ressaltar a importância do desenvolvimento dos projetos híbridos e associados para o setor elétrico, né? Acho que, como eu destaquei mais cedo, quando a gente trouxe a proposta da regulamentação, da abertura de consulta pública da regulamentação das usinas híbridas, eu acredito que as usinas híbridas e associadas, elas vão agregar capacidade de geração ao sistema, e isso com menor custo de expansão da rede, né? O que traz aí benefício para a modernização do sistema e para todos os consumidores de energia elétrica. E eu vejo esse projeto piloto do Sol do Piauí como um caminho muito interessante para a gente validar a proposta normativa da agência e para contribuir também na definição dos procedimentos necessários para a implantação da regulamentação. E aí, até complementando um pouco do que o diretor Sandoval trouxe de informação para a gente, tanto nessa linha, eu fico muito satisfeita com as iniciativas do setor elétrico que vêm a contribuir também para o desenvolvimento da população que vive em torno desses empreendimentos. Essa questão da escola eu conhecia, né? Eu sei que esse gerador vem realizando um trabalho social na região, né? Tive a oportunidade de conversar com a empresa, entender um pouco dos trabalhos que têm sido realizados, né? E que, somado aos benefícios energéticos do empreendimento, eles trazem um ganho, não só em termos energéticos, mas um ganho para toda a sociedade. Acho que são esses os meus comentários em relação a esse projeto piloto. Também queria, diretor André, fazer aqui uma observação, porque pode algumas vezes parecer que nós estamos olhando sempre para os grandes sistemas, né? As grandes usinas, né? E os grandes empreendimentos, as grandes linhas de transmissão. E na realidade, a ANEEL, com esse projeto, ela demonstra e mostra, né, para a sociedade que ela está atenta a todos os consumidores, né? Todos eles, sem exceção, e muitas vezes nos lugares mais remotos, e a gente tem aí não só a questão do semiárido do Nordeste, como disse o diretor Sandoval, mas também aos lugares mais remotos da região amazônica. Então, a ANEEL está sempre atenta a todos os consumidores. Eu acho que umas soluções como essa trazem desenvolvimento. É algo que ele é muito menor do que muitos dos grandes empreendimentos, mas que para aquela região ele é tão importante e talvez até mais importante do que os grandes empreendimentos no Brasil. Então, acho que esse é algo que nós devemos nos orgulhar de soluções como essa que o diretor Efraim traz agora para a nossa deliberação. E eu fico muito... Eu acho que nós podemos hoje... dormir tranquilo, viu, com essa proposta, diretor Efraim. Doutor Elvio, e o doutor André, só me permita, antes da sua fala final, doutor Sandoval trouxe um tema, que é que o doutor André também conhece um pouquinho daquela região. Então, me permitam aqui dizer para os senhores que o processo foi instruído pela doutora Luciana Peixoto, que é mãe de um, mestre pela mãe pela UNB em Recursos Hídricos, e aí, doutor André, é de Recife, é formada na UFPE, então conhece muito bem a região, então foi instruída por alguém que, assim como o doutor Sandoval e Vossa Excelência, conhece muito a região, e a gente tem aqui um ambiente de instrução extremamente adequado, e eu acredito que a gente traz aí aquilo que a gente sempre coloca em todos os ambientes que nós vamos. A modernização do setor elétrico brasileiro. Então, só parabenizar a doutora Luciana Peixoto por toda a condução do processo e digo, como uma UFPS fez um trabalho magnífico. Só queria dizer, diretor Efraim, ao diretor Elvio, que após encaminhar seu voto favorável à aprovação desse processo, o senhor pode dormir hoje o sono do justo, doutor Elvio. É verdade, diretor André. Eu só quero também fazer aqui uma observação. Quando eu digo isso, de que algumas vezes as pequenas soluções, elas parecem pequenas, mas não são. Nossa. Elas são imensas para aquela população que é beneficiada. Eu participei, e disse isso algumas vezes para vocês,
Eu participei da inauguração de uma PCH no Paraná, com pouco menos de 10 megawatts, e estava presente na inauguração, na época, o diretor brasileiro da usina de Itaipu. E eu fiz exatamente esse comentário. Aquela usina de menos de 10 megawatts era tão importante para aquela localidade quanto Itaipu para o Brasil. Então, eu acho que essa aí é que eu fiz referência a dormir tranquilo, porque pode ter certeza que eu vou dormir muito tranquilo hoje com o voto que eu já estou dando para o processo do diretor Efraim. E, doutor Elvio, espero que o doutor Sandoval nos permita ir lá para a inauguração, né? Deixa eu só fazer um último comentário a respeito da fala do Elvio. O doutor Elvio faz parte da sua assessoria, a doutora Ludmilla, que ela fez um belíssimo trabalho mostrando, senhores diretores, a influência nos municípios onde há usinas hidrelétricas instaladas. É um case de sucesso, isso vai ao encontro do inventário participativo, que é uma iniciativa que o doutor Elvio iniciou quando era superintendente, foi conduzida, está sendo conduzida pela SCG nesse momento, com o doutor Cabral, e eu meio que tentei copiar não é a palavra certa, mas tentei mensurar esses mesmos impactos da instalação de usinas eólicas. Fiz alguns estudos a respeito, demonstrei o crescimento do PIB desses municípios, a melhora do índice de desenvolvimento humano, a melhora do índice de Gini. Provoquei a Associação Brasileira de Usinas Eólicas, a Beólica, a fazer um levantamento consistente sobre isso, proferi palestras apresentando esses resultados nos eventos da Beólica, e a Beólica contratou um estudo que demonstra isso. Então, doutor André, doutor Elvio, nós estamos no caminho certo. A energia elétrica, ela leva desenvolvimento e gera emprego, gera renda, e ela transforma a vida das pessoas. Encerro minha fala a respeito desse tema, porque teria tempo e motivação para falar o dia todo a respeito. Mas seguindo aqui, fazendo a colocação em razão da fala do diretor Elvio. Diretor Elvio, tem um clássico na literatura mundial, escrito por um professor, um economista de Oxford, o Ernest Friedman Schumacher, que se chama Small is Beautiful, que é justamente o que você sintetizou em sua fala. Quando essa uma usina dessa, quando analisado sobre a ótica e o viés daquela população, ela é mais importante que uma usina de Itaipu. Esse que acaba com o economista, ele busca de demonstrar isso nessa obra. Então, só de fato como diz, parabenizar o diretor Efraim no início da sua fala, que está promovendo inovação no setor elétrico brasileiro com a relatoria desse processo, e parabenizar também a área técnica, a Superintendência de Regulação da Geração, que também instruiu esse processo, até para subsidiar a norma, que acabou coincidindo os dois estarem na pauta de hoje, né? Para que a gente pudesse avançar no normativo no que diz respeito a usinas híbridas. Então, o projeto piloto vai nos permitir a gente identificar situações que possam aprimorar o regulamento que está sendo produzido. Bom, então, em votação à matéria. Eu acompanho o voto do relator. Também voto com o relator. Eu também acompanho a proposta de voto do diretor Efraim. Eu também acompanho o relator e assim proclamo que a diretoria da ANEEL, por unanimidade, como são todos os votantes, decidiu autorizar, em caráter de projeto piloto, a Sol do Piauí Geração de Energia a implantar e explorar a usina fotovoltaica Sol do Piauí sob regime de produção independente de energia elétrica com potência instalada de 68 mil kW, e potência líquida declarada de 67.014 kW, bem como das respectivas instalações de interesse restrito,
e estabelecer em 50% o percentual de redução a ser aplicado à TUST e à TUSD referente à autoprodução ou à comercialização de energia proveniente da usina fotovoltaica Sol do Piauí e cedido tanto na produção quanto no consumo nos termos da resolução normativa 77 de 18 de agosto de 2004. Ponto final. Próximo item. Item 17. Processo 48.500.004694/1998-81. Assunto: análise da autorização para Delta Geração de Energia, Investimentos e Participações Limitada, implantar e explorar, sob regime de produção independente de energia elétrica, a usina termoelétrica UTE William Arjona, localizada no município de Campo Grande, Estado do Mato Grosso do Sul, e outras providências. Diretora relatora, Elisa Bastos Silva. Por meio do despacho SCG 613, de 5 de março de 2021, foi registrado o recebimento do requerimento de outorga referente à usina termoelétrica William Arjona, em favor da empresa Delta Geração de Energia, Investimentos e Participações Limitada. Por meio de expediente de 28 de abril de 2021, a Delta Geração solicitou outorga da UTE em tela. A SCG consultou a situação da interessada quanto às obrigações e histórico no sistema polímero e quanto às obrigações intersetoriais no sistema de controle de adimplências de agentes de mercado em 12 e 13 de maio de 2021. A SCG recomendou que a diretoria colegiada da Agência Nacional de Energia Elétrica autorize a Delta Geração a implantar e explorar a UTE William Arjona por meio da nota técnica 266 de 13 de maio de 2021. Por intermédio da nota técnica 272, a SCG retificou a capacidade instalada da usina e sua denominação. Por meio do memorando 132, a SFG informou que não há óbices quanto à recomendação da SCG. A Procuradoria Federal, junto à ANEEL, se manifestou em consonância com as superintendências por meio da nota 0035, de 17 de maio de 2021, é o relatório. Procuradoria? Os senhores diretores, como a diretora relatora já consignou, a Procuradoria foi consultada em relação a um ponto específico relacionado ao fato do titular, né, do pretendente titular da usina não ainda possuir o contrato de combustível, e é uma exigência da resolução 876. E dada a situação que o país atravessa, né, de cenário hidrológico desfavorável e decisões recentes do CMSE relatando a necessidade de incorporação de novas usinas para o parque nacional, principalmente para o parque termoelétrico, a Procuradoria entendeu que não haveria óbice em flexibilizar esse requisito para que só se exija esse contrato de fornecimento de combustível no momento posterior à emissão da outorga, já que há uma situação urgente. Então, a Procuradoria, por meio dessa nota dessa nota 35 de 2021, entendeu que não há óbice a que se emita a outorga sem que ainda haja esse contrato de fornecimento de combustível, desde que a diretoria entenda como oportuno e conveniente que haja essa flexibilização. Agradeço as manifestações do procurador substituto. Bom, trata-se de pedido de autorização da Delta Geração para implantar e explorar a UTE William Arjona e respectivas instalações de interesse restrito sobre o regime de produção independente de energia elétrica. Meu voto é por autorizar a implantação e operação da usina nos termos da minuta de resolução autorizativa em anexo. A autorização da UTE William Arjona se dá no contexto de medidas propostas pelo Conselho de Monitoramento do Setor Elétrico, CMSE, para viabilização do despacho das usinas termoelétricas Merchan, que operam na ausência de contratos de comercialização de energia regulados, conforme discutidos na reunião técnica de acompanhamento do CMSE, na reunião realizada em 5 de maio de 2021. A Delta Geração solicitou autorização para explorar como PI a UTE William Arjona, cuja outorga é objeto deste voto,
No expediente de 10 de fevereiro de 2021, a Delta Geração solicitou a emissão do DRO, informando que adquiriu da Engie as instalações e imóveis onde se situa o TE William Arjona em 2019. A emissão do DRO ficou consignada por meio do despacho 613 de 2021, onde se registrou a capacidade instalada de 190 megawatts e o combustível principal da usina, gás natural. Por intermédio da nota técnica 272 de 2021, a SCG retificou a capacidade instalada da usina a ser constituída de 5 unidades, totalizando 177 megawatts nos termos da Resolução Normativa 583 de 2013. Por meio da nota técnica 266, a SCG avaliou o atendimento aos requisitos para obtenção da autorização, considerando dados cadastrais e regularidade jurídica, representante legal, ato constitutivo, composição societária, localização da usina, características técnicas das usinas geradoras e cronograma de implantação. A análise da SCG foi fundamentada no parecer referencial 238, emitido pela Procuradoria, referente à outorga de autorização para titular explorar usina termoelétrica sob regime de PI. Nos termos do artigo 12, inciso 1º, alínea C, da Resolução Normativa 876, de 2020, para emissão de outorga de autorização de UTE, a ANEEL deve examinar o contrato de fornecimento de combustível. Não obstante, tal exigência encontra-se pendente, tendo em vista que a Delta Geração apresentou minutas de contrato de fornecimento de gás e declarações de interesse de empresas responsáveis pelo suprimento da molécula no City Gate próximo à usina. Em correspondência de 12 de maio de 2021, juntadas aos autos, a Delta Geração informou que a minuta do contrato interruptível de compra e venda de gás para geração termoelétrica apresentada nestes autos está sendo discutida com a Petrobras e as negociações estão em fase final, de modo que o contrato assinado deverá ser apresentado em até 15 dias contados da presente data. Nesse sentido, tendo em vista a importância da viabilização da disponibilidade da UTE William Arjona e levando em conta o combustível a ser utilizado, mais eficiente que as usinas a óleo, recomenda-se a emissão de outorga com eficácia condicionada à apresentação à ANEEL dos devidos contratos de fornecimento de combustível ou compromisso de fornecimento, conforme o dispositivo de condição de eficácia da outorga, com a seguinte redação. Artigo 6º. Esta resolução autorizativa entra em vigor na data de sua publicação, ficando sua eficácia condicionada à apresentação de contrato de fornecimento de combustível ou compromisso de fornecimento, conforme estabelecido no anexo 2º da Resolução Normativa 876. Fica delegada a competência à SCG para testar o adimplemento da condição de eficácia prevista nesse artigo. No mesmo sentido, se posicionaram a SFG e a Procuradoria, fazendo constar não haver óbice quanto à recomendação em comento. De uma parte, a SFG manifestou por não opor óbice à recomendação, considerando que a comprovação de garantia de suprimento de combustível, no caso de usinas termoelétricas movidas a combustível fóssil, com despacho centralizado, já é observada no âmbito do processo de liberação para operação comercial, nos termos do artigo 5º da Resolução Normativa 583 de 2013. Ademais, no caso em análise, a SFG destaca que o prazo entre a emissão da outorga e a liberação da operação comercial deverá ser reduzido, uma vez que a usina já se encontra construída, sendo necessário o prazo para sua reativação. Já a Procuradoria foi além, entende que não é somente viável juridicamente, como também recomendável que a autorização seja outorgada desde logo, sob condição suspensiva de apresentação do contrato de fornecimento de combustível. Ressalto, conforme observado pela SFG, que o contrato de fornecimento de combustível também é condição necessária para a liberação da operação comercial do empreendimento, conforme disposto no artigo 5º da Resolução 583. Nesse sentido, será necessariamente avaliado pela SFG para a emissão da autorização de entrada em operação comercial, ocasião na qual a condição de eficácia pode ser verificada pela SFG e dada como atendida pela SCG, conforme delegação de competência proposta, o que, por sua vez, encontra amparo no princípio da economia processual. Entendo que esse encaminhamento também visa atender as diretrizes do CMSE,
que recomendou garantir a máxima disponibilidade dos recursos energéticos do Sistema Interligado Nacional para o ano de 2021, conforme ratificado na última reunião técnica de acompanhamento do CMSE. Destaco que fica estabelecido o prazo limite de 36 meses a contar da publicação do ato autorizativo para entrada em operação comercial da usina nos termos do artigo 17 da Resolução 876. Não obstante, a expectativa é de entrada em operação comercial no mês de junho próximo, conforme a expectativa da Delta Geração, o que teria justificado a distribuição do presente processo em sessão de sorteio extraordinário, haja vista que a outorga de autorização é requisito para uma série de providências, tais como obtenção de parecer de acesso, modelagem da usina na CCE, despacho centralizado pelo ONS, dentre outros. Insta frisar que, de acordo com a SCG, não foram encontrados registros de inadimplência em nome da Delta Geração, nem dos integrantes de sua cadeia societária. Da mesma forma, não foi identificada a existência de penalidades ou comportamento inadequado no desenvolvimento de outras outorgas, ou seja, outorgas que não se iniciaram e obras que estejam atrasadas, que representariam óbices ao deferimento do requerimento em tela. Adicionalmente, foi verificado que a Delta cumpriu a exigência do artigo 23 da Resolução 804, tendo sido realizada sua inscrição no cadastro institucional da ANEEL. Por fim, ressalto que o acesso ao sistema de distribuição, compreendendo uso e conexão, se formaliza com a celebração do CUJ e do CCD, além de atender o disposto nos procedimentos de distribuição, conforme disciplina a Resolução 506 de 2012. Desse modo, não há garantia de disponibilidade de conexão e de uso no sistema de distribuição para os agentes até a celebração desses contratos. Além disso, mesmo após a celebração dos referidos contratos, o agente deverá observar as recomendações e restrições apontadas em seu parecer de acesso, emitido pela distribuidora previamente à celebração do CUSD, conforme dispõe o módulo 3 dos procedimentos de distribuição. Diante disso, eventuais restrições de escoamento no ponto de conexão não podem ser utilizados como fator motivador para excludente responsabilidade no que diz respeito à eventual impossibilidade de entrada em operação no prazo previsto no cronograma da usina. Importa também salientar que a Delta apresentou documentação de acesso às instalações da concessionária de distribuição de energia elétrica acessada, com emissão da informação de acesso pela Energisa Mato Grosso do Sul. Diante do exposto e tendo em vista que consta do processo, concluo pela emissão de ato para autorizar a Delta Geração a implantar e explorar a UTE William Arjona, bem como as respectivas instalações de interesse restrito. Diante do exposto, considerando que consta o processo 48.500.004696, voto pela aprovação de resolução autorizativa, minuta anexa, em favor da Delta Geração de Energia, Investimentos e Participações Limitadas para autorizar a Delta Geração a implantar e explorar a UTE William Arjona sob regime de produção independente de energia elétrica com potência instalada de 177.116 kW e potência líquida declarada de 166.300 kW, bem como as respectivas instalações de interesse restrito, condicionar a eficácia da outorga, objeto do item anterior, a apresentação à ANEEL dos devidos contratos de fornecimento de combustível e delegar à SCG a competência para atestar o adimplemento da condicionante de eficácia da outorga. É o voto. Em discussão? Eu tenho aqui só alguns pontos aqui. Na verdade, é um ponto específico, que é a questão do contrato de combustível, né? Nós sabemos que essa usina, ela fica ali no estado do Mato Grosso, tem, durante muito tempo, ela era suprida, até onde eu me lembro, pelo gás que vinha da Bolívia, e está parada. Então, o ponto que eu coloco, diretora Elisa, é o ganho que nós teríamos, uma vez que a gente sabe que negociação de preço de gás com a Petrobras, ela não é uma tarefa das mais simples. A gente basta lembrar que nós tivemos um processo aqui na ANEEL, que foi o da Termoceará. Esse processo, doutor Elvio, teve 5 pedidos de vista. Teve 5, acho que foi 4, né?
teve um pedido de vista na época do diretor Efraim, depois teve do diretor, da diretora Elisa, depois teve do diretor Limpe, aí depois o processo, não foi cinco, foram três pedidos de vista, e depois o processo retornou para a minha relatoria. Isso demorou quase um ano e não se chegou a nenhum acordo sobre o preço do gás. Então, eu acho que a gente conversou ainda há pouco sobre diversos critérios para emissão de outorga, e esse é um critério que ele é muito objetivo, que é a questão do gás. Então, eu me sinto assim um pouco incomodado de nós termos sido tão exigentes, não vou dizer exigente, palavra certa, acho que a palavra certa é essa, fomos tão exigentes no caso das outorgas eólicas e solares, e aqui a gente abriria um condicionante que, no caso das usinas termoelétricas a gás, é o principal, que é o combustível. Então, pergunta que a gente faz, olha, a empresa diz que em 15 dias ela viabiliza o combustível. Por que que a gente não aguarda isso? Isso é que eu coloco porque a gente, em função de todas as discussões que fizemos há pouco. Né? Eu queria agregar, antes da diretora Elisa, só porque a minha dúvida é semelhante à do diretor Sandoval, então eu vou colocar, diretora Elisa, para que, se você puder esclarecer conjuntamente, que eu vi aqui no item 31 do voto, tem a informação de que no dia 12 de maio foi a Delta informou que o contrato estaria assinado, celebrado, né, em 15 dias, portanto, 27 de maio. Se ele vai estar no dia 27 de maio, esse processo ele poderia ser deliberado no dia 1º de junho. Então, eu não entendi bem por que nós temos que vamos dizer assim, passar por cima de uma regra que é tão importante, né, e já tivemos tantos problemas no passado, né, e essa razão de nós colocarmos essa obrigatoriedade de apresentar o contrato de combustível, inclusive eu lembro até que tinham cláusulas bastante draconianas, né, nos contratos de combustível, penalizando até o fornecedor do combustível, né? Então, qual a razão para que a gente tenha que deliberar agora algo que pode ser deliberado daqui a duas semanas, né, no dia 1º de junho? Me permita aqui só fazer um comentário. Nós tivemos, na última reunião do CMSE, uma autorização para que se despachasse todos os recursos termoelétricos disponíveis em função, doutor Elvio, doutor Sandoval, da criticidade do período úmido que tivemos. Nós estamos vindo de 7 anos consecutivos com a MLT média abaixo da... com a MLT real abaixo da média, culminando esse 7º ano, agora do período chuvoso de 2021, como o pior do histórico que vem sendo medido desde 1931. Então, diante disso, o CMSE autorizou o despacho de todo o potencial térmico disponível e constituiu grupos para viabilizar isso. E assim, ações estão sendo tomadas para viabilizar a entrada em operação da usina de Uruguaiana, Cuiabá, Araucária e o Ilha Arjona. Então, e diante desse, excepcionalmente, eu diria que numa análise sem essa decisão do CMSE, talvez era importante a gente ter todos esses critérios cumpridos. Mas, considerando essa decisão do CMSE e essa necessidade de a gente ter a disponibilidade desses recursos térmicos e a autorização que vai ser conferida agora, viabiliza uma série de outras tratativas que devem ser tomadas pela usina térmica para entrar em operação comercial. Então, é por isso, na minha avaliação aqui, que se faz necessário a gente conceder essa autorização agora para a Delta, para que explore até o Ilha Arjona, e condicionando ao combustível, porque o combustível é um ato que foi dito aqui pelo agente, que estará sendo firmado em breve. Mas para que as tratativas possam ser já adiantadas, para que a gente possa contar com esse recurso de geração em função da severidade
do cenário hídrico que estamos enfrentando, daí a justificativa excepcionalmente para que se possa apreciar essa deliberação com essa excepcionalidade, né, de condicionar a eficácia da outorga à apresentação do contrato de combustível, porque outras medidas devem ser tomadas pelo empreendedor para viabilizar a entrada em operação dessa térmica, e que a outorga é um ato importante para que isso seja feito, até mesmo para o licenciamento ambiental. Então, está acontecendo no momento toda uma ação para que a gente viabilize a entrada em operação dessas térmicas. Isso foi até debatido no último CMSE, em que estávamos todos presentes, Uruguaiana, Cuiabá, Araucária e Ilhabela. Então, fruto desse grupo de trabalho, já conseguimos avançar com o Ilhabela, e daí a importância de se emitir essa outorga o quanto antes. E complementando aqui, diretor, é bem isso que o diretor André colocou, existe essa necessidade, né, que foi discutida no CMSE, e para que a usina entre em operação comercial ainda em 1º de junho, a gente precisa deliberar agora para que as outras tratativas com a Câmara de Comercialização de Energia, com o próprio OMS, siga para que ela entre em operação em 1º de junho. E essa outorga, o que garante para a ANEEL toda essa necessidade de ter essa avaliação criteriosa, ela está assegurada na cláusula de eficácia. Então, a cláusula de eficácia diz, essa outorga, ela só vai ter a eficácia necessária com o compromisso de gás firmado. Isso, em contato com a empresa, deve acontecer na próxima semana, na próxima quarta-feira. Então, a ideia é a agência... não travar o processo que vem pós-outorga, porque a outorga trava todos os passos seguintes. Então, se existe essa necessidade do CMSE de que essa usina entre devido à necessidade de potência que tem o sistema, e por isso essa termoelétrica foi cogitada para isso, entrou nas discussões por causa disso, ela é uma usina termoelétrica merchan, né? Então, ela... Por isso que a autorização vem nesse sentido. A gente fazer com cláusula de eficácia para que todas as tratativas sejam feitas antes mesmo do termo de compromisso, que será firmado em breve, e que ela possa seguir para entrar em operação de 1º de junho. Ah, o contrato de combustível não saiu, então a outorga não tem eficácia. Isso nos assegura. Então, doutora Elisa, você está dizendo que se em 15 dias a outorga, o contrato de gás não for firmado, a outorga cai. É isso? Não, eu estou dizendo que a gente está dando uma outorga com uma cláusula de eficácia. Ela só terá eficácia a partir do momento em que o contrato de gás estiver na agência. Então, mas com esse documento, ela já consegue entrar na CCE, no ONS... Então, por exemplo, se nós demorarmos 2 meses e, por acaso, o contrato de gás não for firmado, a outorga permanece válida? Não, que a outorga só é válida se o contrato de gás for firmado, doutor Sandoval. Mas, doutor André, esse é o ponto que eu acho que... Assim, o que é que eu entendo? Eu entendo perfeitamente o sentido de urgência. Ninguém se questiona. Agora, o ponto que eu coloco aqui como defensor aqui do princípio da segurança regulatória é que há diversos procedimentos, como já foi citado, que tem que ser tomado junto à Câmara de Comercialização, ao Operador Nacional, e a outorga é apenas um documento. Nenhuma dessas tratativas precisaria ficar paralisada para se discutir a questão do acesso, exatamente em função do momento de exceção que temos. Na semana que vem, essa outorga, o contrato de gás está firmado, se assina ou se aprova a resolução, a autorização. Mas a questão é, doutor Sandoval, até por uma questão, se eu estava presente na reunião do CMSE, é que nós precisamos contar com esses recursos para ultrapassar essa hidraulicidade severa que estamos vivendo o quanto antes. Então, se emitindo a outorga agora, isso permite que o agente possa tomar outras tratativas para liberar a operação comercial.
Isso pode ser feito daqui a uma semana, daqui a duas semanas. A questão é o prazo. É, vai haver um atraso quando estamos todos mobilizados, como disse, para buscar esses megawatts o quanto antes para o sistema. Os megawatts das usinas Mechas, né, que é Uruguaiana, Cuiabá, Araucária e também William Ajona, numa situação excepcional, e temos que analisar o contexto da deliberação. Essa deliberação está sendo posta num contexto em que temos uma autorização do CMSE para despachar todos os recursos térmicos disponíveis. Assim, só para deixar claro, essa autorização, ela é uma autorização precária. Enquanto a gente não tiver o compromisso, ela se mantém de forma precária, mas justamente por isso. Se a gente não fizer isso agora, ela não entrará em junho e ela entrará só depois disso. Então, essa é a consequência da não aprovação na deliberação de hoje. Eu entendi que ela não é eficaz, ela não é precária, ela só vai se tornar eficaz depois que apresentar o contrato de gás. Então, que ação que ela pode ter no ONS, na CCE, todos os trâmites que são necessários para que, se ela não é eficaz? Essa é a minha dúvida. Então, esse é um primeiro ponto. Segundo, nós estamos aqui agindo de forma célere, né? Antecipando, inclusive passando por cima da própria resolução de outorga para poder outorgar esse empreendimento. Bom, se ela for outorgada, por hipótese, eu tenho a informação, né, que a diretora Elisa passou, de que na próxima quarta-feira ela estaria assinando, né, o contrato de gás, dia 26, portanto, de maio. Bom, dia 26 de maio, se ela para entrar em operação no dia 1º de junho, nós fazendo todo o movimento de acelerar o processo, por que não acelerar também o processo no ONS, que conhece tão bem ou mais do que a própria ANEEL toda a dificuldade que vamos enfrentar esse ano? E não poderíamos, por hipótese, para evitar esse tipo de problema, marcarmos, já deixarmos aqui assegurado uma reunião extraordinária, por exemplo, no dia 27 ou no dia 28, para que a gente delibere. Sem a outorga, ele não consegue celebrar o CUSD, sem a outorga, a CCE não consegue fazer a modelagem considerando esse empreendimento. Em condições normais, né, diretora? A outorga é apenas um papel, se a gente for pensar, isso é apenas um papel. Sem a outorga, não é possível fazê-lo. Certo? Então a ANEEL passa por cima dos seus regulamentos e a CCE não, a CCE e o ONS, por exemplo, não poderiam fazer o estudo de conexão. O ONS não se recusaria a fazer um estudo de conexão numa situação como essa? A CCE deixaria de fazer uma modelagem? Que a ANEEL está passando por cima dos seus regulamentos, não. Acho que o regulamento está posto. Em casos excepcionais, o colegiado, com a devida justificativa, tem a prerrogativa de afastar o regulamento. E, na pauta de hoje, tinha outros processos sendo conduzidos dessa forma. Aqui estamos diante de um esforço conjunto com todos os atores do setor e um grupo coordenado pelo Ministério para buscar disponibilizar a energia das térmicas que mencionamos, Uruguaiana, Cuiabá, Araucária, o Ilha Jona. Isso aqui não é a primeira vez que está sendo feito. Eu lembro aqui, tem diversos exemplos nessa resolução de outorga que, em situações excepcionais, a gente pode afastar. Eu já vou me recorrer na época que eu era assessor do diretor Senna, quando deveria-se fazer também uma outorga para uma usina hidrelétrica de Furnas, em que, então, ela se fazia importante por questões financeiras, bancárias, para garantir financiamento. Então, o que é que se fez? Se faltava um documento e um colegiado. Isso eu estou resgatando lá de 2006, né? Se a gente vier vindo até 2020, vamos ter uma série de outros exemplos. O colegiado fez exatamente o que está sendo feito aqui. Então, quando ela fez a outorga, porque ela se fazia presente para se apresentar ao sistema bancário, por uma questão específica de Furnas, isso num ato lá de 2006, na época o diretor-geral era o diretor Kelmo, em que a gente condicionou a eficácia da outorga à apresentação daquele documento. Então, com uma outorga expedida pela ANEEL, mesmo com a condição de eficácia,
Isso dá uma outra robustez para que a empresa, para que a Delta possa atuar junto aos diversos órgãos para buscar viabilizar a entrada em operação da usina. A gente também tem outro caso precedente de 2019, em que a gente forneceu aí para o TE Sérgio Paranhos uma outorga condicionada, né? Então, quantos mega a gente está falando? Desculpa, de não entendi. Quantos mega nós estamos falando? A gente está falando de uma potência aqui de 177 mil quilowatts. 177 megas de potência. 117, perdão. 117, são só 117? São 117. Eu continuo assim com uma certa dúvida. Eu não tenho nenhum problema nenhum em que a gente excepcionalize. Eu acho que, aliás, a função do colegiado é essa, né? De você... diante de situações excepcionais, nós tratarmos os casos de forma excepcional. Mas a minha dúvida é pragmática, bem pragmática, né? Qual é a diferença? Nós estamos, claro, que diante de um ano que está dando sinais, né? Nós temos sinais que teremos aí que despachar todas as termoelétricas, como já foi dito e bem lembrado pelo diretor. O diretor André, isso foi muito bem discutido na reunião do CMSE. A minha questão pragmática é a seguinte, quer dizer, se nós, qual é a diferença? Daqui até o dia 1º de junho, nós temos 13 dias. Hoje é 18, temos 13 dias. Se nós, ainda que nós deliberássemos no dia 1º de junho, poderia até ser antes se a gente tivesse uma reunião extraordinária, mas ainda que deliberássemos no dia 1º de junho, sem excepcionalizar, ela poderia eventualmente entrar no dia 13 de junho, né? Porque considerando aqui esse deslocamento de 13 dias até o dia 1º. Qual é a diferença de entrar no dia 13 de junho ou no dia 1º de junho? Nessa situação que nós estamos vivendo, eu não consegui perceber a diferença, e especialmente nós estamos falando de 117 megawatts, tudo bem, é uma potência importante, né, para o sistema, mas qual é a diferença assim, em termos pragmáticos? Ou, dito de outra forma, se nós nos comprometêssemos a ter uma reunião extraordinária logo após a apresentação do contrato, que por hipótese é no dia 26 de maio, nós até abreviaríamos isso, talvez assim, ainda na primeira semana de junho a gente teria condição de deliberar, entrar em operação. Eu também queria só antecipar com relação à reunião extraordinária, que hoje no Tribunal de Contas da União nós teríamos hoje, na realidade, uma deliberação para aprovação do edital de transmissão, e o processo foi retirado da pauta, e até mesmo para atendermos o cronograma do leilão, teremos inexoravelmente uma reunião extraordinária. Eu vou sugerir ao colegiado, porque não teremos tempo para aprovar, uma vez que a deliberação do TCU será na terça-feira. Então, somente após a publicação do acórdão, é que nós poderíamos aprovar o edital. Então, de qualquer forma, nós teríamos, não apenas por essa razão específica, mas, como eu estou falando, tem um outro aspecto que fatalmente trará uma reunião extraordinária. Diretor Sandoval, acho que a gente poderia ter duas reuniões extraordinárias numa semana, como sempre foi feito. Acho que não é esse o ponto que impede a deliberação nesse momento, né? Os pontos trazidos foram discutidos no CMSE. Eu acho que a gente... tem essa questão que podemos fazer, porque a gente faz outorga condicionada há algum tempo na agência e isso não traz insegurança alguma para nenhum dos processos aqui, até hoje não trouxe. Então, eu não vejo óbice em postergar algo que pode ser deliberado agora. Então, eu mantenho minha proposta de manter o voto para que seja votado e deliberado na sessão de hoje. Eu só faço... o último comentário, reprisando o que já falei, é um esforço conjunto que estamos fazendo em parceria com o Ministério de Minas e Energia. Afinal, temos
trabalhado em parceria, isso tem revelado sucesso, né, na pauta das tarifas, avançamos bastante. Então, diante da decisão do CMSF de autorizar o despacho de todos os recursos térmicos disponíveis, diante do grupo de trabalho, a Delta apontou para o grupo de trabalho que está atuando para disponibilizar todos os recursos térmicos disponíveis, para que essa demanda fosse atendida em 1º de junho, se faria necessário a outorga, né, para que ela tomasse providências diante do ONS, diante da CCE e diante da Energisa. É um ato aqui que, digamos, não inova em nada no rito da agência, já assim atuamos por diversas vezes, e que se revela importante, pelo menos na minha convicção, diante desse esforço conjunto que estamos fazendo junto com o Ministério, junto com o ONS, junto com a EPE, para enfrentar esse período de hidrossidade adverso. Do ponto de vista, assim, voltando aqui, eu gostaria que se vocês pudessem fazer uma avaliação disso, dessa questão que eu coloquei, quer dizer, qual é a diferença de entrar no dia 1º ou entrar alguns dias depois do dia 1º, por exemplo, no final da semana do dia 1º ou no começo da segunda semana de junho? Isso que eu não consegui entender por que nós precisamos de fazer dessa forma, porque ela poderia até ser, se nós tivermos uma reunião extraordinária depois da emissão da celebração do contrato de gás, ela ainda poderia ser a outorga poderia ser emitida ainda na semana que vem, né? Então, talvez até o dia 1º ela tivesse realmente condições de entrar em operação, dependendo da velocidade do ONS, da velocidade da CCE. Deixa eu fazer uma pergunta, doutora Elisa. Se, porventura, a gente der essa outorga condicionada, que, de certa forma, não gera responsabilidades ante a eficácia dela, e ele celebrar todos esses eventos próximos e a não efetivar a questão do gás, as responsabilidades estão atreladas? Desculpa, diretor Efraim, se não quer do gás, não ouvi. Quando ele faz CUST, quando ele faz todo o movimento posterior... Responsabilidade do agente, sim. Exato. Aí lá na frente ele diz o seguinte, ó, eu não poderia ter porque eu não consegui o gás, aí efetivamente eu não posso ser responsabilizado porque nem outorga eu ia ter, então, porque a minha outorga é condicionada. Não, ele tem todas as responsabilidades atreladas ao todo. O ponto que o Efraim, o diretor Efraim está colocando significaria o seguinte: vamos supor que todas as providências são tomadas e o CUST, por exemplo, for assinado, porque ele tem outorga, ele pode assinar o CUST. E aí, por um motivo ou outro, a negociação do gás não evolui. Simplesmente a outorga dele decai e as obrigações do CUST dele, elas não permanecem, porque quando ele assina o CUST, ele se compromete a pagar pelo uso da rede. A única previsão para ele não pagar isso é se a outorga for revogada. Se não, ele tem a obrigação de pagar. Então, óbvio, se ele tem uma outorga condicionada, ele pode ficar na seguinte situação: se eu conseguir viabilizar o gás, ok, eu continuo com a minha obrigação de gerar. Se por um motivo ou outro, seja por uma negociação de preço de gás que não vá adiante, seja por uma dificuldade da própria Petrobras conseguir o gás, aquelas obrigações com o CUST e outras, ele não tem mais essa obrigação. Esse é o ponto que gera uma possibilidade bastante grande. Se ele fechar o gás a 15 dólares, a 16 dólares, ele vai olhar e vai dizer assim: eu não consegui, como está condicionado, eu recuei. Eu não estou conseguindo ouvir o diretor Efraim. Eu acho que o ponto principal foi basicamente o que eu citei, assim, se caso não haja a negociação não vá adiante, o CUST, por exemplo, que porventura seja assinado, a empresa pode pedir para revogar o CUST, ela pode pedir para revogar
a autorização e, por conseguinte, o custe. Pois sem pagar nada. A Enersul, ela já está lá, né? Já, é, vai ser um CUG, né? Contrato de distribuição, e ele já vai entrar em operação teste. Então, assim, doutora Elisa, entender um pouco a razão dessas preocupações de, ele vai poder, de penalidades. Ele vai estão poder atreladas a todo contrato. Ele vai poder ser contratado via usina Merchan com essa outorga condicionada? Ele já vai... só pode ser contratado Merchan após efetivar a condicionante da outorga? A questão, doutor Efraim, é que com a outorga ele pode estar tomando diversas providências para quando o contrato de gás ser firmado, ele entre em operação imediatamente. E não, a partir daquele marco, ele vai tomar as providências que poderiam tomar de agora. Se essa outorga não for concedida, nós estamos perdendo a oportunidade de armazenamento dos reservatórios. É um volume pequeno, mas dado o tamanho da usina, mas o plano de ação que o operador nacional está fazendo prevê um conjunto de ações de pequeno porte, de ações isoladas, que o todo é significativo. Na linha do que fizemos na tarifa, foram 8 ações administrativas, cada uma isolada de pequeno porte, mas que o todo se revelou relevante para que a gente saísse de um cenário tarifário de 20% para um cenário tarifário de 10%, tendo sido hoje aprovado sob a relatoria do diretor Elvin na Sulgip de menos 0,88. Então, aqui é esse esforço conjunto. Que o diretor Efraim está colocando a questão de contrato, mas ela é uma usina Merchan, diretor Efraim, e por definição, uma usina Merchan não tem contrato. Se ela gerar em operação em teste, se ela gerar em operação em teste, ela liquida o PLD. Pois é, não, mas para ela estar contratada no modelo Merchan, ela ainda não está. Ela tem possibilidade de estar. Ela é uma usina Merchan, ela só precisa da outorga para poder entrar para poder fazer a geração necessária. Não, doutora Elisa. Usina Merchan é a usina que está pronta para ser despachada a qualquer momento. Assim, sim, ela precisa estar em operação. Ela não está mexendo porque nem outorga ela tem. Hoje ela não está, mas a partir do momento que ela estiver em operação em teste, sim. Aí sim, mas aí é o que eu falo. Aí ela vai negociar preço do que é o despacho mexendo dela. Eu não consegui entender uma usina Merchan contratada com Merchan. Por definição, é sem contrato. Eu queria perguntar também para a diretora Elisa, eu acho que talvez isso resolvesse a minha dificuldade de entender, tá? Mas como é que é a sua proposta de eficácia? Você podia repetir, só para eu formar meu juízo aqui? Deixa eu abrir aqui, só um minuto, diretora Elvio. Está aqui no voto, no item... Só um segundo, que eu já chego lá. Aqui, ó, no item 32 do voto, tá? Esta resolução autorizativa entra em vigor na data de sua publicação, ficando sua eficácia condicionada à apresentação de contrato de fornecimento de combustível ou compromisso de fornecimento, conforme estabelecido no anexo 2 da resolução 876. E aí, parágrafo único, fica delegada a competência à SCG para testar o adimplemento da condição de eficácia prevista nesse artigo. Eu estou aqui avaliando se não seria o caso de nós, no lugar de tornar a eficácia, tornar eficaz o ato a partir da apresentação do contrato, se não poderia ser o contrário, ela perde eficácia se não apresentar o contrato até a data proposta, uma coisa assim. Ela não tem uma data proposta para ela trazer o contrato, ela diz que traria em 15 dias. Pois é, mas aí, doutora Elisa, a usina fica, por exemplo, vamos tentar ser didático na coisa, para que serve a outorga? Simplesmente para a questão dos atos subsequentes, não. Serve para uma possível contratação, correto?
porque do contrário ele não pode ser contratado. Aí o que que acontece? A autógrafa só dá... estará disponível a gerar, essa usina sem autógrafa não está disponível a gerar como merchan. Sim. Pois é, mas se eu não dou uma data para ele, o que que acontece? De certa forma eu dou uma carta em branco para qualquer momento ele voltar e dizer assim, ó, não deu certo. Que tipo de segurança é essa? É, eu acho que nós talvez assim, pudéssemos pensar o contrário, né? Porque eu tenho até dúvida se com essa cláusula de eficácia, a gente está dizendo, olha, só se torna eficaz se ela tiver, obrigado, Fernando, se ela tiver o contrato. Então, até a entrega do contrato, ela não está eficaz. Eu tenho até dúvida se o ONS pode fazer alguma coisa com esse ato. Não existe contrato. Não, o contrato de gás, que eu digo. Ah, então, tá. Eu tenho dúvida até se ela vai conseguir, no conselho da CCE ou no ONS, com um ato que não é eficaz, porque nós estamos dizendo que ele não é eficaz, ele só vai se tornar eficaz quando tiver o contrato de gás. Então, talvez pudesse ser o contrário. A gente emite, excepcionalmente, uma outorga que é eficaz a partir de agora. Tá? No momento em que nós deliberarmos que o ato for publicado, ele é eficaz. E aí ele toma todas as decisões. Eu entendi, Aí nós colocamos uma cláusula assim, se não apresentar o contrato de gás até a data tal, a outorga perde vigência. Eu acho que seria mais razoável. Então, o que o doutor Elvio está sugerindo é que aprimore a questão da condicionante e que se coloque um prazo. Não deixar, você chamou de cheque em branco, então que se coloque um prazo. Isso. Se até 2 meses não atender o contrato de gás, então a outorga pede eficácia. Acho que é razoável, pode ser incrementado dessa forma. E aí eu acho que traz um conforto para todos, então, sem prejuízo do ato que se almeja. Viu, André, eu acho que o ponto principal, só me permite aqui, diretor Efraim, a gente aqui sempre tem. E olha, doutor André, doutora Lisa, quantas vezes aqui a gente não fez concessões, eu teria aqui várias para citar, mas eu prefiro não nominar nesse momento, onde a gente acredita na boa-fé objetiva da empresa, aprova um projeto piloto, a empresa, não, nós vamos fazer isso e tudo e tal, passa um mês, dois, quando a gente vai ver, não foi feito rigorosamente nada. Eu acho que com essa proposta do doutor Elvio, a gente coloca o compromisso de ambas as partes. Tem um compromisso do governo, que está preocupado, nosso, né? Quando eu coloco o governo, nosso, com a questão dos reservatórios. Tem a preocupação das áreas técnicas que rapidamente fizeram a instrução do processo. E também tem o compromisso da outra parte, de, poxa, se eu não correr com isso, eu perco a minha outorga. Eu acho que a gente chega num bom ponto de equilíbrio. Sandoval, só colocar, eu acho que travamos aqui um bom debate e a proposta que o diretor Elvio traz, eu classifico como muito boa, porque primeiro preserva a preocupação que tá se tendo e se quer disponibilizar essa operação dessa usina o mais rápido possível diante de uma decisão do CMSE, e traz o conforto que o diretor Sandoval apresenta. Então, assim, a gente considerando que todo esse esforço está sendo feito para que a usina entre em 1º de junho, operação comercial, hoje nós estamos no dia 18 de maio, então, eu acho que um mês, se trouxer conforto para todos, e a diretora Elisa concordar, acho que coloque para um mês, que se até um mês não for apresentado, isso perde eficácia outorga. Acho que conseguimos convergir e abarcar a preocupação de todos. Se o diretor Efraim, Sandoval e o doutor Elvio concordarem. Doutor André, eu acho que a proposta do doutor Elvio traz aí uma segurança e um contorno regulatório interessante, sob o ponto de vista de amanhã não olhar sob o prisma de achar que, pelo fato da segurança energética, a gente foi capaz de entregar cheques em brancos, né? Então, acho que esse é o ponto principal, não deixar um troço aberto, porque a gente já observou em outros momentos, sobretudo no momento de gás,
em que a gente daria esse contorno, o cara chega lá e diz assim, ah, é 15 dólares o metro cúbico do gás, não fecha com o valor que o Ministério está disposto a pagar. Então, eu não teve eficácia restabelecida, minha responsabilidade é zero. Então, acho que da forma que o doutor Elvio coloca, eu acho que a gente finaliza o processo, eu acho que a gente cria um contorno regulatório bom, uma segurança boa e uma segurança para nós que estamos decidindo. Então, eu tô favorável. Eu concordo também, só trazendo aqui para, sem querer ampliar a discussão, mas é para afirmar aqui entendimentos, é que não existe uma cassação de outorga automática, isso não existe na ANEL. Existe não, um processo, claro, você tem razão. Mas e aí, então isso só para deixar claro aqui, que assim, o que estávamos fazendo antes e o que estamos fazendo agora, tem o mesmo fim. Se a gente entendesse que seria necessário caçar a outorga dessa usina, mesmo sem essa condição de prazo, também seria possível, não caracterizando assim um cheque em branco. Mas eu acho que fica mais robusto a gente colocar aí esse prazo e delimitar todos esses aspectos. A diretora Elisa me permite, ao direito à ampla defesa e ao contraditório é constitucional, então nós não temos in limine nenhuma revogação, sempre será aberto o processo de revogação. Mas eu acho que a excepcionalidade, quando nós colocamos uma cláusula de eficácia a partir de um certo fato, né? Nós não estamos, na realidade, excepcionalizando nada, né? Porque o excepcionalizar é emitir a outorga com validade de outorga. E se lá na frente nós não tivermos o contrato de gás, nós iniciaríamos um processo de revogação da outorga. Eu acho que seria mais, isso me parece mais razoável. Mas doutor Elcio, dá a outorga... E condiciona que o contrato de gás seja apresentado em até 30 dias sobre a pena de invalidar a outorga. Eu acho, senhores diretores, que a gente deveria voltar para o modelo original. E eu acredito, doutor Elvio, que é o seguinte: a gente, da mesma forma que a gente está excepcionalizando um modelo que verdadeiramente não é o modelo mais adequado, que é dar uma outorga condicionada a algo que a priori estaria no tempo, e aí veja que a gente acabou de observar um projeto de vulnerabilidade monstruoso. Eu teria que abrir uma questão de cassação de outorga para poder, então isso aí ia ganhar natureza de ad eterno. Agora eu penso que a gente poderia inverter, dizer o seguinte: nesse caso em específico e diante da excepcionalidade, a gente diz o seguinte, a gente trava os 30 dias e diz o seguinte, se chegou lá, o prazo é fatal, não abre esse novo processo para dizer, o cara não entregou por causa disso, agora vamos analisar se ele tem excludente para... Se isso não trouxer nenhum problema do ponto de vista de jurídico, né? Eu também não tenho nenhum problema com isso, não. Eu acho que a gente tem que travar, porque senão... Isso aí pode trazer um problema jurídico, que é da ampla defesa, né? Então, acho que poderia aí o Eduardo Ramalho se pronunciar. Diretora Elisa, eu tive que atender uma ligação. Você pode repetir, por favor, qual o questionamento? A questão é a seguinte: hoje, para a gente caçar uma outorga, para revogar uma outorga, existe todo um processo formal de ampla defesa, né, ao contraditório. E aqui a gente chegou a um consenso de que, nesse caso específico, a gente, ao invés de dar uma outorga com eficácia, com a cláusula de eficácia, a gente daria um prazo para essa cláusula de contrato de combustível. Se dentro de um mês ele não nos apresentar, a gente revogaria essa outorga. A pergunta é, poderíamos fazer isso de forma automática, sem cessar o direito do agente ao contraditório? Ou se é necessária a abertura de um processo formal de revogação da outorga? Bom, pelo que eu entendi da discussão, a proposta original que você apresentou era de uma condição suspensiva. A outorga ainda não teria eficácia e só passaria a ter eficácia
a partir do momento que fosse apresentado o contrato de combustível, correto? Essa é a proposta original. Aí a proposta do doutor Elvio, pelo que também entendi, é o contrário, é uma condição resolutiva. Então, já a outorga já teria efeitos e, se não cumprir da condição, qual seja, de apresentação do contrato de combustível, eu teria uma resolução, né? Na verdade, eu retiraria a eficácia daquele ato administrativo. Exato. Assim, eu não vejo... Na verdade, assim, é a mesma coisa, só que dito de uma outra forma, né? Assim, nos dois, o contrato de combustível é essencial para que a outorga produza efeito. Só que num eu já dou efeito de partida e no outro eu suspendo os efeitos e o efeito só vai se produzir lá se ele me apresentar. Eu não vejo tanto problema de fazer uma condição resolutiva, né? Aí a gente está falando de direito contraditório e ampla defesa, porque, na verdade, não seria uma punição, né? Seria, na verdade, colocar no ato administrativo uma condição de eficácia, né? Isso. E aí, e que já é conhecida, né? Eu não vejo como atentatória ao contraditório e ampla defesa fazer dessa forma, tá? Porque isso aí não é uma punição, é um elemento acidental do ato administrativo que foi colocado ali, que não é usual, né? A gente não faz isso normalmente, mas faria nesse caso. E tem várias formas de você extinguir um ato administrativo, né? Esse seria uma que é, assim, uma que a gente pensou, mas no direito a gente tem essa possibilidade de ter condições resolutivas dentro de um ato jurídico. Eu vou dar aqui a minha mão à palmatória, viu, procurador Eduardo Ramalho, porque eu discuti esse assunto inúmeras vezes quando eu estava na área de concessão de geração com a procuradoria e provavelmente até com você. Então, de fato, a condição resolutiva ela pode ser colocada, e aí acompanhando então aquilo que foi a preocupação do diretor Efraim, eu acho que poderia ser colocado dessa forma. Mas em que pese isso, eu penso só um pouquinho diferente em relação ao que você colocou. São duas condições muito, na minha visão, diferentes. Uma é a outorga não teria eficácia de imediato. A outra é, ela tem eficácia de imediato. Então, ela poderia, inclusive, tomar todas as providências como uma outorga válida. Vai no INS, vai no órgão ambiental, vai assina o CUST, vai na CCE, faz o cadastramento lá na CCE. Então, são coisas, a meu ver, tem essa... Uma boa diferença. O plano da eficácia é apenas um dos planos. A gente tem o plano da existência, validade e eficácia. Com a condição suspensiva, ela é existente e válida. Ela só ainda não pode produzir efeito. Aí poderia ter uma discussão lá no INS, não sei. Mas eu acho que a intenção, né, da relatora era, olha, com uma outorga existente, válida, mas ainda não eficaz, que seria possível tomar todas as providências junto aos órgãos, né, para fazer esse meio de campo aí para que a usina possa entrar em operação até 1º de junho, né? Senhores diretores, que era essa a intenção. Mas a resolutiva daria todo esse conforto justamente porque também ele já está produzindo efeito, tá? Doutor André, deixa eu fazer um ponto aqui de ponderação. E se todos esses órgãos que vão fazer atos posteriores são regulados? E se ao invés da gente dar outorga condicionada, com eficácia condicionada, ou condicionada a uma cláusula resolutiva, por que a gente não dá uma espécie de uma autorização para que esses órgãos procedam com o que ele precisa, para, na sequência, assim, a gente entregar uma outorga que, de certa forma, é algo muito bem protegido pela casa? Mas veja, doutor Efraim, eu acho que o debate que travamos aqui, ele avança bem, e nós estamos migrando com segurança de uma proposta inicial que a diretora Elisa trouxe, que era uma condição suspensiva, para outra que foi apresentada aqui no debate, na linha de uma condição resolutiva, ou seja, a outorga já nasce eficaz e perde eficácia em 30 dias, não é isso, doutor Elvio, que você trouxe? Em 30 dias, se não houver apresentação do contrato de gás. E diante dessa condição resolutiva, a gente também atende, e acho que até com mais segurança, né, porque já temos uma outorga válida,
ao fim a que se propõe. Me parece que temos um bom encaminhamento na mesa para ser apreciado. É, o prazo, na verdade, eu não, nem pensei nele, né? Mas acho que tem que ser estabelecido um prazo para que ela apresente. É, mas o prazo eu sugiro 30 dias, porque é aquilo que dizia, nós estamos tomando todas essas providências para que a usina entre em operação dia 1º de junho. Hoje é dia 18, então 30 dias atende bem. Ainda temos ali 2 semanas depois do 1º de segurança. É, porque senão não faria sentido tomar essa decisão agora. Aí voltaríamos ao status quo antes, né, que pega a autorização do gás e a gente toma a decisão. Todo esse esforço é objetivando a data de 1º de junho. Aí com a condição resolutiva de 30 dias atende esse objetivo. Ok, pelo que eu ouvi do procurador... Com o Gentil aqui, superintendente da fiscalização da geração, e ele disse que 30 dias é um prazo razoável. É, e aí nós teríamos, discussão que, pelos argumentos que trouxe o procurador Eduardo Ramalho, a cláusula resolutiva, ela significaria a queda da outorga caso ele não apresente o contrato de gás nesse prazo. Perfeito. Podemos, então, encaminhar para a votação? Em votação a matéria? Bom, eu voto com a minha proposta. Eu acho que eu posso considerar aqui. Eu ataquei a sua proposta de Ok, então eu voto com a... Coloquei aqui no grupo dos diretores a proposta de dispositivo. Ah, desculpe, eu não vi aqui a sua observação. Então, eu nesse caso, eu acompanho o voto da relatora. Eu também... Bem, o Efraim tem que votar primeiro. Diretor Efraim tá na reunião? Bem, eu... O diretor Efraim está na sala, diretor Sandoval. Não, tudo bem. Eu acompanho a proposta de voto da relatora, doutora Elisa, com os ajustes aí que conversamos. E aí, no caso, só o prazo é 30 dias, doutora Elisa, e aí está sendo dado aqui também uma possibilidade de prorrogação de mais 30, é isso, né? Não, eu fiz uma outra proposta aqui, ó, condicionar a autorização da outorga objeto do item anterior à apresentação à ANEEL dos devidos contratos de fornecimento de combustível no prazo de 30 dias, sujeito à revogação da referida outorga. Ah, pode melhorar o texto até o final da reunião? Não, de acordo. Eu também acompanho, diretora Elisa, a proposta de voto. Eu também voto com a relatora e assim proclamo que a diretoria da ANEEL, por unanimidade dos votantes, decidiu autorizar a Delta Geração a implantar e explorar o Ilha Jona sob regime de produção independente de energia elétrica, com potência instalada de 177.116 kW e potência líquida de 166.300 kW, bem como as respectivas instalações de interesse restrito. Decidiu condicionar a autorização da outorga objeto do item anterior à apresentação à ANEEL dos devidos contratos de fornecimento de combustível no prazo de 30 dias, sujeito à revogação da referida outorga após esse prazo, e delegar à SCG a competência para testar o adimplemento da condicionante de eficácia de outorga. Ok, senhores diretores? Próximo. De acordo. Próximo item, Ricardo. Senhores diretores, eu tenho que informar que o doutor Efraim não está na sala, mas me avisou que retiraria os últimos itens dele de apreciação e deliberação, né? Então, os itens 18, 31 e 1 foram retirados pelo diretor Efraim e também o item 8, que era da doutora Elisa, que estava com voto visto em mesa, com a ausência do doutor Efraim, fica com voto vista para ele. Ok, então seriam esses últimos processos. O diretor Efraim saiu da reunião, seus votos foram retirados de pauta. Então, não havendo mais processo a ser julgado, agradeço a todos que nos acompanham até agora. Declaro encerrada a 17ª reunião pública ordinária da diretoria da ANEEL. Desejo a todos uma boa noite.